Boa noite, minha gente. Bem-vindos. Conexão Flávio Azevedo. Nessa quarta-feira, 30 de maio de 2018. Estamos aqui com o meu amigo Nadelson. Boa noite, galera. Para fazermos aquela as nossas reflexões aí, o balanço da última semana de eventos e acontecimentos, né? Então, sejam bem-vindos todos que vão passar por aí, nos acompanhando, nos prestigiando. Abraço grande aos amigos. Essa vai ser uma semana de reflexão sobre a idiotice do brasileiro, né? Nadelson, boa noite a todos. Já vou começar chutando logo o raio do balde, que, pô, brincadeira, né, cara? O pessoal sai comprando gás negócio desesperado, no meio de um protesto dos combustíveis, tá pedindo para tomar na cabeça, né, Flávio? Mas isso a gente vai seguir mais adiante. Então, minha gente, é claro que a manifestação... deixa eu abaixar um pouquinho meu som aqui. É claro que a manifestação, a paralisação do setor de transporte de cargas no Brasil está na nossa pauta aqui. Esse comportamento que já há algum tempo nós escrevemos críticas à própria sociedade, né, Nadelson? E eu acho que os últimos dias deixou muito claro que as nossas críticas, elas são extremamente pertinentes. Flávio, a pertinência das nossas críticas foi tão profunda agora essa semana que eu cheguei a concluir, eu estou me perguntando se vale a pena continuar escrevendo. Eu percebi que você estava meio chateado. Olha, cara, eu converso com você que conviver com a humanidade está sendo difícil. Mas fazer o quê? Eu não tenho opção. Os alienígenas se recusam a fazer o contato conosco. Eles são inteligentes. Então existe vida inteligente. Sem dúvida, tem que existir, não é possível. Ainda falando sobre essa questão da paralisação, alguns pontos de reunião de caminhoneiros, né, essa coisa toda e tal, e as coisas vão entrando no seu eixo. Minha amiga Aline Rosalino, minha amiga Aline Vitalino, né? Rosário Vitalino, abraço. Camille Lopes de Carvalho, Fabiano Veloso, Ana Paula Bastos, Renata Marinho, abraço para vocês e sejam bem-vindos. Nadelson, eu percebi você também fazendo algumas provocações em relação ao setor cultural da nossa cidade. Hoje vamos lá, provocação. Eu queria que você falasse um pouquinho, eu queria começar com essa pauta. Você tem certeza disso? Você vai querer começar comigo, com a castanha? Vamos começar com essa pauta pelo seguinte, porque é um assunto local, é um assunto que fala com o Rio Bonito, fala com a nossa região. Esse lance de caminhoneiro, acho que a galera está meio cansada desse assunto, porque só dá isso na mídia, né? Eu estava até comentando para a galera que está acompanhando a gente aí, eu comentava hoje na barbearia com os amigos o seguinte, eu não aguento mais dessas notícias de que está normalizando. E o caminhão foi escoltado pelo exército, pela polícia rodoviária. E o caminhão chegou e tem fila não sei aonde. O ônibus já está rodando. Eu não aguento mais ver essa notícia. Penso que o que eu gostaria de ver no noticiário é o seguinte. O governo federal decide que nos próximos 10 anos vai construir tantos mil quilômetros de malha ferroviária e que já está planejando o uso do sistema de hidrovia, sobretudo no litoral brasileiro, com navios entregando víveres, alimentos e etc e tal, e vai recuperar, já chamou para uma reunião FCA, Vale, etc e tal, que são empresas que detêm esse capital aí das ferrovias Brasil afora, para uma reunião, para um encontro e tal, para tentar estimular outros modais de transporte, tanto de cargas quanto de passageiros. Tanto de carga quanto de passageiros. E eu gostaria de lembrar aqui para os amigos, né, já que não está muito inteligente a abordagem noticiosa da grande mídia em relação à paralisação do setor de transporte de cargas, quero lembrar para a galera que São Gonçalo tem praia, dá para fazer um porto lá. Itaboraí tem praia, dá para fazer um porto lá com barcas saindo de Niterói até Itaboraí, de Niterói até São Gonçalo, do Rio até São Gonçalo, do Rio até Itaboraí. E quem estiver achando que eu estou maluco, lá em Itaboraí tem um lugar chamado Porto das Caixas.
onde antigamente existia, sim, um porto e barcos chegavam por ali, era um entreposto comercial importante. O meu avô, com 12, 13, 14, 15 anos, saía do sertão da Serra do Sandê para levar frutas, produtos, etc., para comercializar com a tropa de animais, de burros, lá em Porto das Caixas. Já falei sobre isso aqui, estou lembrando. E também poderíamos ter esse mesmo cenário em Cabo Frio, em Rio das Ostras, em Arraial do Cabo, que já tem lá um cais, já tem um porto lá. Não precisa fazer nada muito grande, minha gente, mas pode ser algo ali que consiga atender a população. Já pensou que redução, Adelson, de ônibus e caminhões na estrada? Não vamos abrir mão do caminhão, a gente vai continuar precisando do caminhão. O caminhão e o caminhoneiro, eles vão ter que ir até o porto, abastecer, para trazer para o mercado no centro da cidade, uma cidade vizinha. Mas essa, eu acho uma loucura, Adelson, o caminhoneiro que sai com uma carga do Rio Grande do Sul até Teresina, até o Rio Grande do Norte, até o Amazonas, até o Pará, uma viagem cara, dispendiosa, que traz problemas para a saúde do caminhoneiro. E o governo simplesmente fica contente porque, de vez em quando, precisa fazer um recapeamento dessas estradas e, geralmente, é a empresa de asfalto de um deputado, de um senador que vai ganhar essa licitação e etc. Tem o lobby do diesel, o lobby das empresas, das montadoras de veículos, etc. E tal. Eu fico pensando nesses montes de ônibus da Rio Ita, da Amparo, da Engá, que não sei o que, que rodam ali, São Gonçalo, Alcântara e tal, até Rio Bonito. Então, já pensou se tivéssemos um trem saindo de Niterói, um metrô de superfície, se ela fosse saindo de Niterói e indo até Macaé, por que não? Por que não? E talvez eu também, assim como nós temos as barcas que fazem a travessia Niterói, Rio de Janeiro, por que não podemos também ter uma barca que saia de Niterói, vá até Rio das Ostras, vá até Macaé, uma viagem pelo mar, seria até pitoresco, seria até interessante, por que não? Por que a gente tem que ter esse monte de ônibus rodando para lá e para cá? Então, desculpa, porque não querem fazer, costumo sempre dizer isso, não querem fazer. Para atender o lobby de setor tal, de esquema de política, sacanagem e picaretagem de toda a ordem. Sua opinião, Adel, sobre essa questão dos modais? Pô, Flávio, a gente até conversou isso na última Conexão Cultural dos Eventos, né? O Brasil, que era uma referência em malha ferroviária no continente americano, começou, inclusive, praticamente junto com os Estados Unidos da América no seu processo histórico, levando a malha ferroviária. O problema é que, quando chegou a República, a malha... Não é malha ferroviária, Flávio. Quando a República foi instalada no Brasil, há 129 anos atrás, muita pouca coisa que tinha naquela... Tirando a Era Vargas, o período do governo de Kubitschek, e o pequeno período da Era Vargas, que em termos de projetos, a atuação da arquitetônica... foi pequena, mas vamos lá, Light, é da época do Império. A Light, é da época do Império. Depois da Petrobras, a maior empresa, na realidade, que tem nome no exterior e tem interferência principalmente no mercado europeu, é a Light, no Rio de Janeiro. Né? Aí depois da Light, você começa a fazer conexão com operações do governo com o sistema Furnas, a Vale, etc. Mas a Light é a empresa que vai ser o que vai dar origem a matriz do nosso processo energético. Né? Então, tipo, dentro da malha ferroviária, você tem Dom Pedro II, né, querendo conectar todo o país, fazer uma estrutura de conexão entre regiões e facilitar o fluxo. Aí vem aquela evolução, isso virou até conflito. Há duas semanas antes da Feira de Rio Bonito, confuso aquele texto da Cavalgada, que teve um conhecido nosso aqui de Rio Bonito, ficou revoltado por causa do termo curral. Mas a verdade, até hoje, Rio Bonito evoluiu do curral, que era quando você pega o cavalo, você para no posto para se alimentar, para descansar. Quer dizer, a tecnologia ligada ao cavalo é chamada de curral, né, em linguagem tecnológica. E foi evoluído da freguesia. Então, quer dizer, foi um dos muitos caracteres de Rio Bonito ser o que é hoje. E ter o fluxo que tem mercado hoje, a tradição e o nome dentro do estado do Rio de Janeiro, vem também da força da freguesia. Rio Bonito foi um dos primeiros municípios do interior do Rio de Janeiro a ter uma estação ferroviária instalada. E junto com a estação veio o símbolo do progresso. O problema é que houve uma mudança antropológica, econômica e comportamental, Flávio.
da década de 30 para cá, principalmente. Da década de 1930 para cá, o brasileiro começou a aprender, ou começou a achar que o sinônimo de desenvolvimento é colocar asfalto, piste nas ruas, quando na verdade não é, né? Aí tem um outro problema, que para a gente compreender por que que o governo fez esse incentivo todo de abandonar a malha ferroviária e de incentivar a questão do transporte, o transporte rodoviário, é que aquele detalhe, o Brasil, a Petrobras é do governo federal, é da União. Dízimo de lucro, o petróleo é nosso. Vaca criou o jogo, o petróleo é nosso. Né? A Petrobras é a única empresa petrolífera em caráter mundial que trabalha com ativo de forma direta junto ao OPEP em relação com o mundo inteiro, tá? Que tem vínculos estatais. E sustenta a empresa venezuelana, embora seja um dos maiores produtores do mundo e a venda ser membro da OPEP, ela não tem tanta penetração por sua tendência, por sua forma de governo ditatorial, entendeu? E a forma quando ela se relacionar com as grandes potências. Coisa que a Petrobras não possui desempenho, pelo contrário. A Petrobras ela é uma espécie de bandeira brasileira dentro do setor corporativo que leva o Brasil lá para o exterior, levando sua bandeira e bem. Entendeu? Problemas disso. Quando a Petrobras é uma estatal e ela tem um monopólio concentrado em suas mãos, o governo ele muda a regra do jogo no mercado. Como assim? Se a Petrobras é do povo, o dinheiro que está lá injetado é do povo, etc., para ele ter a gasolina mais barata do mundo. A lógica seria essa. Mas como eles trabalham no Brasil e o governo brasileiro ele não usa a lógica, ele trabalha com uma lógica de atender a necessidade da sociedade. Então, no momento que eu olho para a Petrobras, ele vê a Petrobras como uma empresa que tem que produzir e gerar lucros, e ao mesmo instante ele vê a Petrobras como uma espécie de cordeiro que tem que ser sangrado de tempos em tempos para alimentar a ganância econômica dos políticos e dos empresários brasileiros. Entendeu? Então, tipo, Da nobreza. a Petrobras vai gerando dinheiro, aí que você vai lá, o Copom oficialmente chegou a 48 bilhões, que aconteceu com Dilma, a um outro relatório de que houve uma despesa de 68 bilhões, só com o Copom. Passadena. Aí você pega ali a brincadeira, a Petrobras estava valendo 38 bilhões na época, em 2014. Desses 38 bilhões, quer dizer, 68, a Petrobras estava 30 bilhões negativo. Dilma saiu. Quando Dilma saiu, a gasolina estava a. O Dilma saiu, a gasolina estava a 3,49, a gasolina estava a 3,69. 3,69. Era 3,29, passou para 3,49, quando ela soltava 3,69. Uma semana depois que a Dilma saiu, a gasolina foi para 3,79. E de lá para cá, com o tempo, ela teve 11 aumentos consecutivos em mesmo período de 2 anos. Então, tipo, vamos sentar agora para analisar. A gasolina subiu 11 vezes, mas por que que ela subiu? A Petrobras precisava se tornar uma empresa recapitalizada. Em termos econômicos, vou ser bem claro, a Petrobras teria falido. Se a Petrobras fosse uma empresa privada, primeiro, se ela fosse uma empresa privada, ela não teria nem custo do Copom. Estou falando, ela não estaria falido. Se ela fosse uma empresa privada, E outras refinarias do Brasil afora aí, a Petrobras, avançaria o isso? Copom não teria sido construído no Rio de Janeiro como ele foi construído. Já começa por aí, tá? Mas vem a bagunça do Copom, então, tipo, a Petrobras precisava recuperar, porque se a Petrobras tem seu nome quebrado, o país não tem uma empresa para emprestar lá Seu fora. garoto propaganda. Justamente, ele precisa, tirando a Light. Então, tipo, vamos recuperar a Petrobras para recuperar o nome do Brasil. O aumento do combustível no primeiro ano do Temer gerou ao Brasil aproximadamente 14 bilhões de reais na brincadeira, tá? Isso botando já o desconto, tudo bonitinho, um líquido no bolso. Se botar os impostos, meu cálculo chega a 20. O segundo ano também, quer dizer, já foram arrecadados 40 bi. Então isso quer dizer que a Petrobras, que estava 38 bilhões negativa, Já virou o jogo, já tem eram 2 bilhões na 48 bilhões, frente. ela está com 8 bilhões em caixa. O que ela tinha com revenda, ela já tirou e ela já está com quase 6 bi guardado em caixa no cash. Vale lembrar para os amigos que estão nos acompanhando, me dizia o professor na faculdade que o melhor negócio que existe no mundo
é uma empresa de petróleo. Petrolífera. Você ganha de todas as formas, até não trabalhando. É. O Eike Batista é um exemplo. Mas aí que tá. Um trabalho vai ganhar trilhões. O melhor negócio que existe no mundo é uma empresa petrolífera. Dizia o meu professor na faculdade, que era, tinha orientação em economia também. E aí ele perguntava: qual o segundo melhor negócio? Não sabíamos dizer, ele dizia o seguinte: o segundo melhor negócio é uma empresa petrolífera quebrada. Porque vai investir, vai entrar, alguém vai comprar, você tem um passe livre, você vai, entendeu? Então você já está pronto, o cara vai lá e injeta o dinheiro, mas tipo, em regra de negócio, em 2014, quando o que aconteceu com a Petrobras, era para a Petrobras ter sido vendida, comprada por alguém, dividida pela Shell, pela Texaco, pela Royal Nestal Nepal Steel, entendeu? Não importa qual que é, mas fazer uma fusão de comprar Repsol, agora investindo muito na América do Sul, entendeu? E fazer uma estrutura mais tipo. Não houve. Mas por que isso aconteceu? Porque o governo tem um monopólio, ele não pode perder a galinha dos ovos de ouro. Não, e abre, ele agora, não abre mão do garoto. A economia brasileira está apertada, espremida dos últimos dois anos, principalmente na era Temer, porque decidiram fazer em dois anos, que deveria ter sido feito no mínimo em uma década, e o meu problema começa já na era Lula, tá? Para botar a empresa no positivo e tentar adequar todo o tabelamento que tem que ser feito. Entendeu? Então, tipo, tem outro ponto também que é importante, Flávio. No meio dessa crise aí, na minha leitura, eu comecei a fazer uma pesquisa do valor do petróleo, da gasolina, na Europa. E se você vê que o euro dólar, o petróleo tem um valor muito estável, tanto em euro quanto em dólar na Europa. E se você for parar para analisar, a gasolina brasileira, o preço dela não está caro. Se eu comparar a gasolina brasileira com a gasolina norte-americana com a gasolina europeia, que paga em euro, principalmente no universo do euro, a gasolina brasileira não está cara. Só que tem um problema, o quê? Nossa, o rendimento está pequeno. O brasileiro ganha mal. Então, tipo, para o europeu pagar um euro, 90 centavos de euro... R$5,00 de gasolina para o europeu está tudo certo. Para ele está tudo para aquele detalhe. Nós estamos pagando a gasolina, como se nós estivéssemos morando na Dinamarca, na Suécia, na Inglaterra, etc. Só que a nossa qualidade de vida, o rendimento é baixo, continua sendo o terceiro mundo. Então, tio, o governo está querendo aplicar alíquotas de impostos do primeiro mundo, aonde você paga caro, mas você tem saúde de graça, entendeu? Você tem educação de graça. Se você for para a Suécia, por exemplo, na Suíça, você até a moradia já está incluso no pacote. A maioria dos domicílios são estatais, já tem seu governo, e você tem a concessão só pagar um valor simbólico. Por quê? Para você não gastar, você pegar esse dinheiro que é investido em questão imobiliária, você consumir e investir em outras coisas. Olha só a cabeça que tem um europeu. No Brasil, ao contrário. No Brasil, você ganha mal, você trabalha a vida toda para você comprar um pedaço de terra e ter uma casa para deixar de garantia para futuras gerações, entendeu? E no final, o governo não dá garantia nenhuma, está te cobrando a mesma alíquota do estrangeiro. Então, tipo, como você faz? Sendo que oferece serviços totalmente sofridos. Não, justamente. Então, tipo, você vê que está tudo interligado. Você vê que eu estou brincando, eu estou dizendo o seguinte, pô. O cara, para ser presidente da República, não precisa fazer nada. Só basta ele prometer que ele vai reduzir o preço da gasolina para R$3,70. Mas por quê? Se ele reduz o preço da gasolina para R$3,70, ele leva a realidade automática do país para 2013, 2014. Entendeu? Não está legal lá, mas lá pelo menos você está ajustado. Você está numa realidade econômica que as coisas estão equilibradas. A gasolina sobe. O que acontece? Quando a gasolina sobe e o diesel... Você automaticamente está aplicando o princípio dos euros-dólares. Você vai provocar um aumento no frete, vai ter um aumento na arrecadação, na tributação. Você tem um aumento, então, tipo, vai um jogando isso, desde a produção até a venda no varejo, vai todo mundo acumulando isso e vai fracionando esses encargos. Chama-se de reação em cadeia. E justamente, a reação em cadeia, o efeito dominó. Então tipo, hoje o Brasil está usando a gasolina como uma forma de ajuste. Entendeu? Para pagar os buracos e pagar a conta do... A Petrobras está equilibrada. A Petrobras arrecadou, mas conseguiu equilibrar nas suas contas mais 40 bi em dois anos. Nós sabemos que 40 bi não dá em pé. Só foi possível porque o governo, ele é o sócio majoritário da Petrobras, ele é preso para o Brasil, ele é o dono, e ele está tirando de outros cofres estruturas e jogando para dentro
da empresa. Legal. A questão é a seguinte, essa Wikipedia não faz nada de graça. Ele está falando isso por quê? Virão outros projetos, eles vão sangrar para o Petrobras de novo, entendeu? No dado momento do interesse, e a gente vai ficar nesse ciclo vicioso. Pega o dinheiro emprestado comigo outra vez, né? Entendeu? Tipo, eu estava até conversando essa semana, eu não quero a privatização da Petrobras. Não é necessário privatizar a Petrobras. Entendeu? A Petrobras já é, uma gestão mista, ela tem ações, etc. O governo é o sócio majoritário, é o acionista majoritário, no caso. Entendeu? Mas, tipo, a Petrobras, ela precisa quebrar o monopólio e ela abrir. A partir do momento que você abre o monopólio e você deixa o campo aberto, entendeu? Para que outros entrem e trabalhem, é o que acontece. O governo, ele vai perder o poder de controlar a economia através da gasolina e tirar dinheiro com a gasolina. Mas, em contrapartida, ele vai abrir uma concorrência de mercado que vai gerar emprego, expansão tecnológica, desenvolvimento e, tipo, pô, o governo já ganha um excelente contrato na fonte, coisa que é em Brasília, no petróleo, para o país que é extraído. Ele não precisa extrair, você já está tirando. Quer dizer, o problema é que o governo não quer abrir mão. Ele quer extrair, ele quer ganhar o imposto dele mesmo extraindo, entendeu? Ele quer ganhar o imposto dele mesmo refinando e ele quer ganhar o imposto dele mesmo distribuindo o raio do combustível. Então, tipo, não faz sentido, a gente está pagando caro. 6, 7 vezes o valor no momento que ele deveria pagar, quando o negócio era para a gente vir de graça. Porque nenhuma empresa do mundo tem um caixa. Vamos lá, vamos pegar a Shell, que tem o simbolzinho lá da Ostra. A Shell vai ter que trabalhar, produzir, etc. Ela não tem subsídio para contar com o governo alemão ou para morar de governo onde ela vai trabalhar. Então, se a estimativa dela de conseguir 3 bilhões no final do ano, ela tem que ser 3 bilhões. Se ela não conseguir, ferrou. Se ela tiver lucro, vai ter que ir com os acionistas. Ponto. Entendeu? Agora, por que a Petrobras, a regra tem que ser diferente? Entendeu, Flávio Lance? A verdade é a seguinte, o governo não consegue, vamos lá, o governo brasileiro não consegue dar saúde, não consegue dar educação de qualidade para o seu povo, que é o básico, nem segurança pública. Entendeu? Para que o governo vai se meter em economia? Quem está matando o país é o governo da economia. Hoje o Brasil está na mão do Itaú, do Bradesco, o Santander está no domingo, mas desistiu do Abril, que chegou com o que não vale a pena entrar na disputa. Ele está puxando e passando, inclusive, para os ativos dele para o Itaú nesse exato momento. Né? Aí sobra, olha só, Bradesco e Itaú, bancos privados, que estão comandando o país na área privada. Área pública você tem a Caixa Econômica e o Banco do Brasil, que o governo está fazendo de tudo para que esses dois bancos sejam absorvidos, entendeu? Ou pelo Bradesco ou pelo Itaú. O Bradesco já é o segundo maior sócio, é o segundo sócio. Maior sócio da Vale, que a Vale não foi privatizada, o Bradesco comprou a maior sócio, não levou a maior parte, que o governo vendeu a Vale 100%, mas quando eles lançou no raio da Bolsa de Valores, ele jogou 100%, ele comprou ele mesmo, entendeu? A maior parte da super ficar com mais de 40%. Então, tipo, a fórmula não fecha, a coisa não encaixa. E cada vez que está intensificando uma economia, um problema na economia como está indo, quem está se dando bem é o Itaú e o Bradesco, que só estão entrando em novos setores, estão acumulando dinheiro atrás de dinheiro, entendeu? Na hora de ter o meu dinheiro na mão do Itaú, que eu sou correntista, eu vou receber no máximo 0,5, mas a taxa Selic, que apertando muito, 0,76, entendeu? 0,76% no Itaú ao mês. Todavia, se você pegar um dinheiro emprestado com ele, quanto você paga? Eu vou pagar 8% ao mês, no mínimo. Se for com cheque especial, vai ficar 12,75%. É uma coisa. É um desenho. Quer dizer, o cara usa o meu dinheiro, o dinheiro do cliente, para emprestar para os outros, o dinheiro do cliente vale 200 vezes menos do que na mão do cara, e ele só quer ganhar dinheiro. Não satisfeito o cidadão, quem teve na economia, quem teve dentro da política, faz senador, faz deputado, está tentando fazer um presidente já duas eleições, que é o cara da Marina Silva com o Itaú, não fecha a fórmula, Flávio. E aí, você me permita uma colocação para a galera que está acompanhando a gente. Essa leitura que Nadelso fez aqui, que não é palatável, viu, pessoal? Desde a hora que você começa a falar da light da Petrobras, essa é uma leitura que não é palatável, ela não vai, você não vai ver na grande mídia, porque isso acaba não vendendo,
acaba que algumas pessoas não conseguem enxergar esse norte que nós estamos aqui tentando colocar, mas somente transjugando. Júlia, cartel. Júlia, acabou. Que está acontecendo no Brasil? Nós temos o cartel dos transportes, nós temos o cartel dos bancos, nós temos o cartel do narcotráfico, nós temos o cartel da política. O Brasil é uma república de cartéis. Entendeu? Aristóteles, se estivesse vivo hoje, ele ia falar: o Brasil é uma democracia de oligarquias, entendeu? Que está prestes a virar uma ditadura. Já virou uma ditadura. Sim, já é uma ditadura velada. Entendeu? É uma ditadura velada, que ninguém quer assumir. Entendeu? A única maneira de resolvermos isso seria a população também se carteirizar. Fica aqui a dica. Mas que população? Flávio, que eu testemunhei nesse movimento de... Eu quero entrar exatamente nessa conversa. Desculpa, o brasileiro fuma maconha coletiva, estragada. Maconha estragada coletiva. Porque a única maneira de enfrentarmos esses cartéis, vamos repetir, cartel do tráfico, cartel da economia, cartel na política... Né, cartel dos médicos, cartel dos hospitais... Etc e tal. Pô, a única maneira de enfrentarmos essa situação seria a sociedade, a população, o pobre, você que está acompanhando a gente, mas aí todo mundo se consorciar e tentarmos criar também um cartel para enfrentar isso. Só que é o seguinte, né, Nelson? Na hora que some a gasolina, os caras botam um preço a R$10, tem uma fila... O cara vai lá, faz fila e paga. Paga e ainda compra e estoca no galão. Para quê? A batata chegou, não compra batata, gente. Precisa ser comprando tudo pela frente. Substitui, bota batata doce, bota empinho, bota outra coisa, bota... Sabe, eu tenho uma prima que mora na Inglaterra há mais de 30 anos, minha esposa também tem primo que mora na Europa, que o cara viajou à Europa, o estado do amor, e hoje está morando na Tchecoslováquia. Sabe qual é a prática de consumo aplicada na Europa? Na maioria, o europeu ele normalmente vai assumir o mercado de 2 em 2 dias, ou todos os dias. Por quê? Não há economia de estoque, salvo quem trabalha com gente sincera. Por quê? Você vai comprar um restaurante hoje, se você comprar aqui hoje, qual risco você amanhã comprar, você comprar um preço menor. Então, tipo, eles vão barganhando muito. E como tem país muito próximo, quando o negócio não está bom no país e o cara não está fazendo o que fez no Brasil hoje, o que o cara faz? Ele sai de Portugal e vai para a Inglaterra. Então, ele sai de Portugal e vai para o... Ele vai para a Espanha, vai para a França, então vai para o Marrocos, na África, entendeu? Deus, tem um outro ponto importante que eu sempre costumo dizer para as pessoas. Tem um hábito de antigamente que nós não perdemos. A tal da compra do mês é muito tradicional. A compra do mês. Né? Compra do mês, minha gente, é aquele cara que mora lá num sítio, em Deus me livre, que vinha no centro da cidade nos anos 20, anos 10, início do século 20, o cara vinha a cavalo na cidade com sua família, uhum. Né? E aí o cara levava o jacá do animal. Um animal era só para levar feijão, o outro animal era para levar carne seca, o outro animal para levar arroz. E assim, ele vinha, trazia a família, porque a mulher comprava um vestido para ir na quermesse, para ir na missa domingo, e etc. e tal. Nós, no século XX, no período e no tempo do Furnation Time, que é a entrega imediata em qualquer... Inclusive, o Furnation Time acabou favorecendo os caminhoneiros nessa brincadeira. Né? No tempo do Furnation Time, nós continuamos comprando 5 pés de couve para levar para casa. Desnecessário, porque a couve ela sempre está fresquinha ali na quitanda, todo dia de manhã. Até o pão na padaria, tem gente que compra 5 pães ali, 5 horas da tarde, porque... Não, eu já quero ter o pão amanhã de manhã e tal. Cara, acorda um pouquinho mais cedo e compra um pão mais fresquinho, etc. Vai fazer mais bem essa coisa e tal. A gente sabe da correria do dia a dia, etc. e tal. Mas essa coisa do estocar, essa compra de mês, de levar 80 quilos de arroz para casa, mais não sei quanto de feijão, fardo de carne, aquele monte de vasilha de manteiga. Hoje, o nosso modelo de vida hoje não compreende mais isso. Parece que a parte da feirinha, a galera acostumou. E acostumou porque os próprios mercados condicionaram a rapaziada por conta das promoções diárias. Como você tem ofertas e promoções diariamente, a moçada acostumou, então, a parte de quitanda e de feirinha, de verduras, legumes e frutas, até que as pessoas não estão estocando mais, como se o mundo fosse acabar amanhã. Mas essa parte, Nelson, cereal,
pó de café, açúcar, óleo, o tradicional alimento não perecível, ainda temos esse mau hábito de fazer estoque, quando nem as empresas estão fazendo estoque mais. Flávio, você acaba, a Greg denunciou uma coisa muito interessante. Você acabou tocando um grande ponto. A crise no mercado brasileiro, tirando o agronegócio, você vê que está reclamando é o agronegócio. Uhum. Você não está vendo o frigorífico reclamar, o industrial. Quem está reclamando é o cara que cria animal. É o cara que planta soja, que usa linha de trem para botar, levar para o navio, etc. E você vê que nem o cara da sua está reclamando, porque ele já tem tudo pronto numa linha de frio, na linha fé. Quem está tomando na cabeça é quem faz o transporte com caminhão. Uhum. Entendeu? Então, tipo, o Brasil hoje está vivendo um processo que ele não estoca. Entendeu? Ou ele não estoca porque a saída é muito grande da safra. E ele não consegue manter o risco, já vai direto daquela coisa que é o caso da soja, entendeu? Ou ele não está estocando porque realmente o potencial de liquidez de consumo está muito alto. Então, tipo, hoje o mercado nacional, com a população ganhando mal, altos desempregos, de desemprego no Brasil, o estoque não está sendo realizado de forma racional, porque não está dando pressa e as coisas estão indo embora rapidamente, entendeu? A única pergunta que a gente tem que fazer é o seguinte: até quando vai sustentar esse modelo? A gente precisa de um modelo contínuo. Os chineses estão vindo para cá e trabalhando pesado. O chinês vai querer linha férrea. Mas você acha que o chinês vai construir linha férrea para dividir, para botar transporte de gente? Isso é nada. Ele vai querer linha férrea para transportar ferro, bauxita, entendeu? Manganês, nióbio. Como a Vale já faz? Justamente. Né? Então, tipo, hoje a malha ferroviária brasileira, o que está sendo utilizado hoje na malha ferroviária, é para transportar somente manganês e ferro. Entendeu? Então, tipo, nós estamos com problemas econômicos latentes que ficaram muito expostos com essa greve. E assim? O transporte, a fluidez do caminhoneiro, o número de caminhões para atender a demanda é baixo. Você vai ver agora para abastecimento. Né? Um caminhão demora em média 2 dias na fila, numa refinaria normal, para ele carregar. Com essa brincadeira, é a hora que o negócio está virando de novo para botar a casa em ordem, de 4 a 5 dias. É, daí aí aconteceu aquele fenômeno que nós vimos de produtores de leite abrindo a torneira lá e jogando leite fora ou distribuindo com algumas pessoas. Mas ali é o show do agronegócio, né? Você se lembra da Ana Vargas? Não, eu estou querendo dizer isso por conta da questão do estoque. Não, mas caras, como não tem estoque, não tem grande condição de... E o estoque, ele acaba sendo um complicador... Porque ali na frente, essa mercadoria ela pode perder valor. Então, está chegando o cara que conseguiria vender hoje um litro de leite a 50 centavos, amanhã já cai para 30, o cara tem um prejuízo. Então, ele tem que ter uma produção diária, e o Formation Time ele acaba fazendo isso, né? Porque você evita... Eu gosto do Júlio Albernaz, o Júlio Albernaz está acompanhando ali, comprei o que diz ele, ó, o modelo de custo do estoque ficou muito pesado e impossível se manter. Quer dizer, né, na prática, o que eu estou dizendo justamente é o seguinte: o governo está apertando tanto a empresa com a questão tributária, que a empresa, para tentar burlar o sistema, ela está produzindo e sumindo imediatamente o que ela está produzindo, para tentar criar uma zona de sombra ali e não deixar a coisa ficar parada. O problema é que, a partir do momento que você não tem estoque, você não consegue o quê? Você não consegue também ter uma estrutura equilibrada para atender demandas em caso de emergência. Entendeu? É o que está acontecendo justamente nesse exato momento. Por que o agronegócio está reclamando? O agronegócio, a natureza do agronegócio, ainda mais no setor de aves e de carnes e rações, é da nossa tecnologia, porque a demanda é alta e circula muito. Mas isso não pode acontecer na indústria. Isso não pode acontecer porque você está trabalhando com a venda do atacado do varejo. Entendeu? Algo está errado. E onde é que está o problema? O governo. O governo que deveria gerar garantia, ser menos intervisto na garantia, na economia, ele acabou se tornando um câncer. E tem que ser tirado. Na verdade... Falta um rei. O André Maia... Tá faltando... Se tivéssemos um rei que agora teme, você está demitido. Congresso, vamos fazer uma nova eleição aqui, escolher um novo presidente e um novo primeiro-ministro. André Maia está... Mas ali, falta um rei. Que você tá essa bagunça. Vou dar aqui alguns abraços, né, gente? Tem uma galera acompanhando a gente aí. Né? Deixa eu mandar aqui um abraço para o Marcelo Rosalino, Nelma Sasso, Eli de Paula, beijo. Vamos lá, Eduardo Spitch, abraço, meu irmão. O valor total pago pela estatal brasileira para a compra da usina americana foi 1 bilhão e 300. Roberto Ramírez, Fabiano Correia, minha amiga Luz dos
anos está falando aqui da questão do problema é que não temos o retorno do que pagamos. É, justamente. Eu estava falando aqui. Paga e não dá retorno. Flávio Rodrigues Rosa, boa noite. Né? Quem estraga o Brasil é o povo, os políticos corruptos. Né? Lembrando que o político também é povo, né, Flávio? Né? Meu xará Flávio aí. O político, ele é povo. O político, ele sabe bem do povo. O político não é uma espécie, não é um ser que tem ali no canto que você colar. Ele é povo, ele sabe do povo. Fabiano Veloso, se você só fazer o que a FH fez com a telefonia, expandiu, fracionou a empresa, antes tínhamos a Telebrás, agora temos Vivo, Oi e tal, etc. Ele está falando desse modelo. É, mas o problema do FHC é que você vê que hoje, por exemplo, a Oi é uma empresa que sem dinheiro, público, sem subsídio, não sobrevive. É, não adianta privatizar e a gente continua pagando o pato com subsídio. É, concordo plenamente. Entendeu? Meu amigo Eduardo Feijó, grande capoeirista, passando aqui também, abraço. Andrezinho Choque, abraço, meu irmão. Deixa eu pegar aqui com o Andrezinho. Deixa eu só terminar os alunos aqui. Bruno Ferreira, parabéns ao Flávio, ao Nadels pelo conteúdo explanado. Nadels, você foi feliz e muito claro ao falar de forma clara aos que estão assistindo sobre a questão da área econômica, né, e tal, como funciona, né, e a minha amiga Maria Mária está aqui dizendo que gosta muito aqui do nosso bate-papo, do nosso programa. Obrigado. A gente tenta seguir o caminho certo. Eu ia aproveitar que o nosso amigo Andrezinho Choque está participando aí. Andrezinho, eu não tive condições de passar lá pela rua para dar um apoio ao movimento lá que você liderou juntamente com alguns amigos aí na nossa cidade, né? Pouca gente, né, Nadels? Você teve lá? 15 pessoas contando com a minha filha. 15 pessoas contando com a minha filha. Eu falei assim, Dani, só tem 14 aqui, minha filha não, pai. Eu tô aqui, somos 15. Aí você tá protestando, ela, eu tô protestando. Então tudo bem. Você tá protestando, eu tô 15. Mas, tio, piadas à parte. Rio Bonito é um município com mais de 57 mil habitantes, 45.204 eleitores computados na última eleição de 2016. E, ironicamente, sim, todo mundo reclamando do Facebook, etc. Mas a galera foi para a rua comprar comida, comprar gás, estocar. Galão de gasolina. Mas não foi uma viva alma protestar. Então tá tudo muito bom. Aí, tipo, quando a galera para para pegar a fila do educador para pagar 8, 10 reais na gasolina e some com o estoque do combustível, tá mandando outro recado pro governo. Aí, ô babaca. Pode subir mais que a gente segura, tá? A gente tá aqui mesmo, já tá de otário, mas mais ou menos não vai fazer diferença. Esse foi o recado que a sociedade brasileira passou. E Rio Bonito entra nesse pacote. Rio Bonito tem... Desculpa, Flávio, quando eu escrevi aquilo ontem, é que quando eu vi o que houve ali com o movimento do Andrezinho, foi pra rua com a galera, eram 15 pessoas, e eu tenho analisado, tipo assim, a galera quer protestar, essa só que eu tenho é o seguinte, a galera tá universitário, o pessoal que usa o transporte universitário rio bonitense, tá? Quando houve o protesto de 2013... Em vez da galera estar aqui para protestar em Rio Bonito, que era da universitária, usar aquele momento para ir na pracinha com o apoio da classe média, sabe onde é que os universitários estavam em sua maioria? Estava lá em Niterói, porque lá a mídia estava lá para aparecer na televisão, tirar a foto para dizer que participou, que fez movimento. Aí depois que movimentou, isso aqui queria pegar mesmo a galera que viu que deu certo em Rio Bonito e botar na rua no sábado seguinte. Tomaram na cabeça. Só foram os universitários, mesmo assim, uma coisa feia, porque os universitários não são unidos. A mesma coisa dependendo da sociedade, entendeu? Se os caras que estão sentindo na pele não querem se juntar, não querem se manifestar, se eles acreditam que falar no Facebook, a coisa está ruim, etc., que isso é fonte de protesto, e estão lendo, mas que isso vai ter um impacto, desculpa, não estou fazendo, eu quero deixar bem claro, eu não estou fazendo apologia à violência, eu sou contra isso. Só que acontece, na França, quando acontece qualquer problema, a juventude vai para a rua, cara, junto com a população, que a maioria hoje é de formação islâmica, o nego sai igual o diabo da Tasmânia, derrubando o carro, quebrando o ar. Então, tipo, o governo tenta sentar e manter as relações públicas e as políticas públicas equilibradas, para quê? Porque sabe que se a pessoa for para a rua, o impacto social, o impacto vai ser muito maior. Então, tipo, o presidente, antes de mexer no imposto, ele pensa 10 vezes antes de fazer. A França não é uma república legal. Tá cheio de, vou falar a verdade, das piores repúblicas da Europa, na atualidade. Só que tem um detalhe. Ela compreende que ela está com a bomba na mão, ela sabe que tem que administrar, tem que fazer escolhas, mas pelo menos ela tem um tato para tentar compreender a população para não
receber conflitos, para não gerar conflitos populares com atitudes e com ações políticas do governo. No Brasil, não. O presidente me eleva 11 vezes o preço da gasolina, ele dobra a alíquota do imposto sobre a gasolina e o álcool e ninguém fala nada. Entendeu? E a galera só vai protestando aqui. Quando sai, é o que está acontecendo agora, o caminhoneiro termina, a classe dos caminhoneiros começa a fazer um acordo a sair, aí os caras não conseguem sair do lugar porque vê um bando de baderneiro do PT aproveitando a mobilização que eles não tiveram a capacidade de fazer com a prisão do Lula e não podiam fazer ao longo do governo de Dilma Rousseff e do Luiz Inácio, desde 2003 para cá, entendeu? Então, tipo, aproveitaram o poder para tentar tirar uma raspela e fazer. Ah, na boa, cara. É pegar um taco de beijo e bater na cabeça do filho da puta dele. Sobre o cara ter que falar palavrão agora, pô. Desculpa, eu falei para minha esposa, não ia xingar, mas, tipo, isso aí é coisa de pilantra, gente. Entendeu? Como você vê um partido político um trabalhista, e como você vê um sindicato tentando aproveitar um processo já tem andamento encerrando, para se dar bem, querendo fazer barricadas, podendo arranjar um problema que zumba imposto de gasolina, pô, na boa, Flávio. Não dá. Entendeu? Entendeu? Nós chegamos ao fundo do poço, tá? Não temos reação social, não temos organização social, e é um detalhe. Se o brasileiro continuar com essa apatia que ele está, tá? Não vai ser o estrangeiro, não. Quem está roubando a nação brasileira são esses políticos inescrupulosos. Foi o termo que o Raul Jungmann deu ontem. O Brasil não pode ficar à mercê de empresário inescrupuloso em relação ao lockout. Eu vou fazer um plágio dele em relação ao grupo dele. Tá? Que tipo, o Raul Jungmann está vendo um problema lá com os empresários, quando quem está sacaneando o país é a própria política ou o governo. É aquela situação que eu falei com o nosso amigo Ricardo Abraão, há algumas semanas atrás. Ricardinho, você adota a criança dos outros? Não, você adota filho dos outros? Não, eu sei que você não adota, mas vem cá, você vai levar a criança aqui, está passando fome para cá, etc? Não, mas eu vou chegar agora, porque senão é o seguinte, Ricardinho. É muito legal esse discurso de política, que você pessoa de esquerda tem, ainda mais pessoa de classe média. Ah, o cara quer usar o dinheiro, o cara quer salvar o mundo, ele quer salvar o mundo com o dinheiro dos outros. Entendeu? Quando o cara pega a criança da rua, ele adota para criar, você tem muita criança para bancar, tudo bem. Agora, tipo, pô, você vai pegar criança de rua, você vai pegar o cara que está passando fome, você vai pegar o dinheiro do governo que já não dá para atender as demandas, entendeu? Para tratar de outras coisas, entendeu? Que não tem necessidade. E cadê a caridade, ô Flávio? Na verdade, Nadelson, no frigir dos ovos, né? O que a gente percebe, aquilo que há algum tempo eu venho falando, que o nosso principal desafio é transformar em voto a indignação que aparece em mídia social, a indignação que aparece nos papos de botequim. Porque... Os 14.826 votos do Zé Luiz, que eu escrevi ontem, que a galera sabia que o voto do cara está invalidado, que ele estava com 16 milhões de multa, então impediu, ele não podia nem ter sido candidato, mas está sentado hoje como prefeito não liminar. E tipo, o Zé Luiz está sentado como prefeito porque de 45.204 mil eleitores, 14.826 acharam que o cara podia sentar e não tinha problema nenhum. Ele se ficha suja, entendeu? E aí vai. E aí, vale lembrar que se você tem 14 mil e alguns votos que contribuem, que dão a eleição ao Mandiocão, esses 14 mil eles estão chancelados por cerca de 10 mil que não foram às urnas. Porque se esses 10 mil que não foram às urnas escolhessem lançar pelo menos o seu candidato, não precisava votar no estaria jogo. Diferente, teria uma resposta diferente. Não teria um justamente, diferente? Justamente. Aí eu vejo, desculpa não ter, mas isso para mim, eu vou usar um tema agora que não é legal, mas é canalha. Eu vou nem falar hipócrita, demagogo, porque o cara não vai compreender. Então eu vou botar canalha, então eles compreendam. Tá? O canalha que votou no Zé Luiz, que pagou para ver de certo, que tomou na cabeça, ele agora ele vem reclamar, fazer o que não tem, que tá falando mandar mensagem para você, para mim. Justamente, isso é canalice. Fala que não sei o quê. Entendeu? Porque ele foi lá e votou, ele sabia, não pode falar. Eu informei. Eu tenho a prova viva e acabou a história que está ali registrada para as futuras gerações. A sociedade e o Bonito. Eu achei engraçado que quando saiu o resultado das eleições de 2016, que deram os votos, deram os inválidos, e o TRE anunciou o Marcos Abrão como prefeito de Rio Bonito, todo mundo ficou aquele silêncio. Aí no dia seguinte, eu na Deus, estava com toda a razão. Quem teve humildade, ele pediu desculpa publicamente. Entendeu? Porque a lei está sendo aplicada.
Agora, tipo, a mesma lei foi aplicada e a gente viu desenrolar o seguinte: o TRE, por causa de uma falha de uma liminar que deixou o mandioca temporariamente fechado, o cara sentou na cadeira e está fazendo M atrás de M até agora. Mas esse é o padrão brasileiro. E aí você usa outro exemplo que eu achei muito interessante, no texto que você fez ontem, onde você fala também da questão do Hospital das Civadas. Justamente, você tem metade dos associados, quer dizer, não tem comparecem. Os associados que não foram votar nas eleições do hospital, eles, os que não foram votar, eles são um maior número do que aqueles que foram votar. Do que os votos do Caqui e os votos do Leitão. Justamente. E agora o cara fica reclamando que o Caqui está fazendo. Que o Caqui está fazendo isso, aquilo, mas o cara não quis votar ali. Ele fez questão de se isolar para poder te escolher entre o ruim e o inválido. Porque o que perdeu a validade, a verdade é essa. Verdade. Você tem o ruim e você tem o aquele que perdeu a validade. Então, assim, então, Adelson, diante desse cenário, a galera que está acompanhando a gente aí, a rapaziada que está nos acompanhando, já nos acompanha em outras questões, nos textos que o Adelson escreve, naquilo que eu escrevo, nas lives, etc., do Conexão, programa Flávio Azevedo, etc. E tal. E eu costumo sempre dizer, e insisto nessa tese, e me permitam voltar a bater nessa tecla. O grande desafio não é tirar Mandiocão, não é tirar Temer, não é tirar Pezão, não é mudar a Alerj, não é mudar o Congresso Nacional, não é mudar a Câmara de Vereadores. O grande desafio é nós transformarmos em voto essa indignação que hoje é apenas virtual. As eleições de 2016 mostraram isso, que a indignação ela é apenas virtual. O movimento liderado pelo nosso amigo Andrezinho, a mesma coisa. Né? Você, numa cidade de 58 mil habitantes, você tem ali na Praça Fonseca Portela 15 pessoas. Né? E me deixa assim, ainda mais preocupado, Adelson, o seguinte: as argumentações para não ir lá são as mais estapafúrdias possíveis. Aquele que disse que estava trabalhando, eu até compreendo, mas nós temos outras desculpas no campo do preconceito, no campo da babaquice, no campo da discriminação, no campo da irresponsabilidade cidadã. É bom que se diga isso. Né? Então, insisto na tese, o nosso grande desafio é transformar essa indignação que diariamente nós colocamos no Facebook, no WhatsApp, em voto. Não adianta ficar me mandando. E por isso que eu fiz aquela postagem, dizendo que eu já estava de saco cheio de receber WhatsApp, Messenger, não sei o quê. Olha o que disse. Aí tem um coroinha de cabelinho branco que fala bem pra caramba. Recebi mais de 2.000 mensagens daquela. É um coroinha com sotaque paulista do interior, ou gaúcho, não sei. Me mandaram 200 daquela. Tem um que é um cara que faz uma manifestação lá no Congresso Nacional também, um sujeito que parece até com o nosso amigo Roberto Ramírez, assim, tem um gosto. Também recebi um monte, aliás, mensagens antigas, mensagens inclusive gravadas na época de 2013, das manifestações, e aí eles estão ressuscitando agora como se fosse algo de agora. Ou seja, essa merda está transitando, Adelson, no mundo virtual, há 5 anos, e ainda não tomamos vergonha. Duas eleições já se passaram, estamos diante de uma, e a gente não consegue materializar nossa indignação em voto, em mudança, em transformações. Não é da noite para o dia que a gente vai conseguir mudar isso, mas é preciso começar. E esse primeiro passo nós não conseguimos dar. Esse primeiro passo está difícil. Digamos, para você ter uma ideia, 6 milhões de pessoas foram às ruas nas manifestações de 2013. Quem ganhou a eleição para presidente? Dilma Rousseff. Teve uma galera que ficou acampada em frente ao apartamento do Sérgio Cabral, não sei o quê, tal, tal, tal. Quem ganhou a eleição no Rio de Janeiro? Pezão. E os 10 deputados federais e estaduais mais bem votados? Quem foram? Os de sempre. Os de sempre. Entre eles, o senhor Eduardo Cunha, a filha do Garotinho, etc. e tal. Virou uma casta. Cara, uma então, casta assim, hereditária. A política virou uma capitania hereditária. Passa de pai para filho. O nosso amigo Alex Bonafé, que eu quero mandar um abraço aqui para ele, sabe quanto vale uma eleição para o burro brasileiro? Simples.
tijolo, saco de cimento, areia, mais algumas coisas, fora os R$50, isso que vale, os 3 meses antes da eleição, etc. E tal. O abraço, viu, Alex? Obrigado, meu irmão, pela sua participação aí, pela sua manifestação. A gente já vem apontando isso aqui há algum tempo. E detalhe, Alex, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe disso. A grande dificuldade que nós temos é abrir mão desse tijolo, desse cimento, dessa dentadura, dessa cesta básica, né? Eu penso que esse é o grande desafio. A máquina está viciada e tipo, quem está de um lado não quer abrir mão da sua parte, e quem está do outro não quer abrir, então tipo, não tem. Flávio, eu estou assustado, estou pensando comigo, caraca, desde quando o Rito assumiu a Secretaria de Saúde, está uma coisa louca. Essa semana eu estou vendo carro de Nova Iguaçu. Essa semana foi a semana de carro de Nova Iguaçu, Duque de Caxias, até Gama de Coitacá se tinha ali na... Eu recebi fotos lá do nosso amigo Paulinho, que é um dos diretores do hospital, com fotos de Conceição de Macabu, Carapebus e prefeituras vizinhas. Aí, tipo, o Rio Bonito não tem uma saúde de qualidade no setor público para receber, e a saúde está atendendo gente de tudo quanto é canto de outras cidades, porque decidiram colocar uma bandeira política em cima. Eu só não consigo identificar quem vai se beneficiar com isso agora em 2018, Flávio. Mas, tipo, tá estranho. Eu nunca vi. E tá sincronizado. Isso tá acontecendo lá dentro do Loyola. Você vê o estacionamento do Loyola de manhã, como é que o negócio tá. Vai até umas 3 horas da tarde naquele ritmo. Cheio de carro de fora. E tá acontecendo dentro do hospital. É latente. Nós temos... Até mesmo que quem manda pro hospital fazer cirurgia é o SUS. Então, tipo, há uma conexão ali que... Nós temos 9 candidatos a deputado estadual, né? Cada dia o número aumenta. E assim, nessa lógica, eu penso que esses grupos, alguém entre esses 9 aí deve ter alguma responsabilidade nisso. Né? Aí voltando ali, André Maia fez a pergunta, o que Nadelson acha sobre o movimento intervencionista? André Maia, você... Já explica pra gente o que é o movimento intervencionista. O movimento intervencionista é o movimento daquela galera que está pedindo a volta dos militares, né? A intervenção militar. É o cara que manda para mim uma mensagem dizendo que precisamos retomar a ditadura militar, porque o exército está na rua tentando desmobilizar a greve, é isso mesmo? É isso aí. A mensagem que eu recebi, Flávio, precisamos da ditadura militar. Porque o exército está na rua impedindo a manifestação dos caminhoneiros. Eu falei, mas vem cá, mas se a gente tiver uma ditadura militar, você acha que... Como é que vai ser a sua vida, né? Então, eu achei no mínimo estranho essa ponderação. Mas não faz sentido, Flávio. Flávio, primeira coisa, a gente tem que tentar compreender o seguinte. Todos os movimentos tentaram tirar uma raspela do movimento de caminhoneiro depois do Pacto de Deus. Entendeu? E mesmo aquele negócio de botar escrito que era intervenção militar ali, foi o momento do Magno que colocou. Só que tem um detalhe, a gente tem que sentar para analisar. Gente, se dependesse da Marinha, o Temer não tinha nem sentado na cadeira. Se dependesse da Aeronáutica, o Temer não tinha sentado na cadeira. A verdade é essa. Como houve o impeachment, aconteceu. O problema é que, detalhe, o Exército não quer se posicionar. O Exército não quer ter que carregar o fardo. E devemos lembrar o seguinte, até o governo Lula, o general ganhava mal. O oficial das Forças Armadas tinha um saláriozinho de micha ali que era uma porcaria, entendeu? Com a era Lula, o general já passou a ganhar bem, entendeu? E inativo com gratificação dobrada ainda, gratificação 100% de salário. Então, quer dizer, em suma, faz sentido o general querer tirar da cadeia justamente o cara que mais beneficiou o período. Olha só que ironia. Quem mais deu status e moral aos militares foi justamente aquela galera que assumiu o poder que tomou porrada dele durante a ditadura. Olha só como é que o mecanismo é idiota. É macabro. Ninguém para analisar. Entendeu? Já era para a gente ter tido uma intervenção quando houve o impeachment da Dilma e a forma como aconteceu. Ela foi impeachmentada, mas continuou com os direitos políticos. Olha o erro aí. Inclusive, olha o erro gravíssimo. Que está se engraçando para ser candidato a vice-governador do estado de Goiás.
Olha só que patologia nós tivemos na democracia. Agora, eu só gostaria de destacar uma questão em relação aos intervencionistas. Você sabe que tem muita gente apoiando essa lógica da intervenção. André Maia, eu acho que Vilas Boas se acovardou, não. Eu acho que Vilas Boas nunca teve a intenção, tanto que não teve, que ele é o ministro do Exército. Lógico. Entendeu? Eu não acho que ele se acovardou. Ele não se acovardou, os generais não querem. A única parte do Exército que quer separar, que quer fazer intervenção, que quer trazer ordem realmente para o país, é o Rio Grande do Sul, que está isolado. Quem conhece Forças Armadas sabe disso. O Rio Grande do Sul está isolado, né, da era Dilma para cá. E penso que o Vilas Boas, assim como outros personagens políticos e intelectuais e tal, ele dá a opinião dele, se manifesta dizendo-se favorável a isso, contrário àquilo e tal, como o Chico Buarque faz o comentário dele, que a gente pode discordar ou não. Mas eu vejo nesse apoio aos intervencionistas, e você, se quiser discordar, fica à vontade, os amigos aí também. Nadelson, tem muita gente aí que vota, que está querendo votar em Bolsonaro e dá apoio intervencionista, porque, por desconhecimento de causa, acaba conectando a candidatura de Bolsonaro à ditadura militar, aos militares no poder. E assim, a galera esquece que o Bolsonaro, historicamente, ele não é bem-vindo na caserna. Justamente, eu vou contar. A galera esquece, entendeu? Desde 87 que o Bolsonaro... Essa galera que está aí falando de intervenção militar, de voltar à ditadura, não sei o que, então, estão achando que se a ditadura for implantada, o presidente vai ser Bolsonaro. Não vai, gente. O Bolsonaro ele não é bem-vindo entre os militares. Porque, inclusive, ele construiu a carreira, quando falam assim, ah, o Bolsonaro ele não tem nenhum projeto aprovado, tá 30 anos lá e nada fez. Realmente nada fez. Mas ele era a voz de enfrentamento aos movimentos militares, inclusive, e separatistas, intervencionistas, etc. e tal. O Bolsonaro... ele tem um papel meio que lamarckiano. Não, claro que na linha de esquerda, como era o Lamarca, mas ele é um militar que critica o seu próprio nicho de informação. O André Maia está fazendo umas perguntas interessantes. O que acontece? Dizem que o Bolsonaro é o candidato dos militares. Olha, não. Na verdade, o que acontece é o seguinte: o Bolsonaro, como ele entra com um discurso em cima do... para derrubar o Estatuto de Desarmamento, ele fala em armar a população civil dentro das possibilidades cabíveis da legislação. E que não é uma proposta dos militares. Há uma confusão feita do Bolsonaro com os militares, como também há uma confusão do que ele fala da Maria do Rosário, entre outras coisas, entendeu? Aí cada um interpreta o que ele bem entende. Mas na minha visão, nesse aspecto, vamos começar pelo Mourão, a primeira pergunta do André Maia. André Maia, os militares estão montando um partido deles. Nessa eleição de 2018, nós vamos ter militares candidatos a deputado federal, militares candidatos ao cargo de deputados estaduais. Eu acho muito justo. Nós vamos ter militares candidatos a governadores de estado a presidente. Eu acho muito justo. Então, tio... Aqui no Rio, o representante dos militares é o juiz. O Wilson Witzel, que tem um bom trânsito na caserna, foi fuzileiro, é da Marinha, tem uma história dessa, é juiz de carreira, né? Então o nome dos militares do Rio de Janeiro, e inclusive é um nome muito interessante, o ex-juiz federal Wilson Witzel. Eu só tenho que fazer a pergunta, foi uma pergunta que eu fiz inclusive no sábado passado à noite, que eu estava saindo da discussão entre amigos de uma reunião, a linha era justamente essa, entre Bolsonaro, militares e... Eu falei, gente, na boa, os militares estão escolhendo o partido para ir. Os militares não querem a ditadura. Eles querem assumir o poder pela democracia. Só que tem uma pergunta legal. Vamos lá, o Mourão é candidato, deu para presidente. O Mourão ele vai sentar com o Congresso, ele vai negociar com um político civil ou ele vai negociar com um militar que ele vai botar o canhão dentro do Congresso e apontar para fazer o que ele quer. Entendeu agora a situação? O método aplicado não se sustenta, porque o lugar do militar é dentro da caserna. Entendeu? O militar, as Forças Armadas, são bistoris sincronizados para trabalhar com precisão para combater o estado de guerra. Não adianta o Exército Brasileiro ir para a guerra
e pegar ali o deputado, o senador, botar na frente de batalha para comandar. Exatamente, entendeu? Cada um na sua. Eu acho engraçado, vai ser igual Che Guevara. A galera fala de Che Guevara. O cara que do lado Che Guevara porque não leu história e não leu biografia do cara. Porque o cara fala em revolução, etc. Fazer revolução sem amor, o cara não gosta de você. Você nem fala que o cara pensa o contrário, não. O cara não gostou de você, você vai pro paredão. Entendeu? O Che Guevara era um cara tão doido que ele mandou o Panchito, que era um dos jogadores. O cara lutou ao lado dele, né? Que o cara disse, eu não concordo em matar professor, eu não concordo, estou fazendo com a população. Como é que é? Ah, Fidel, etc. Fidel fingiu, ah, não, eu não vou escolher entre vocês, não. Pô, o cara terminou no muro e não meteu bala. Então, tipo, se você mata o seu igual porque discorda de você, você quer esse cara para comandar a tua vida? Entendeu? Esse é o ponto que tem que chegar agora para parar para analisar. Aí a galera da esquerda vai ouvir o comentário que eu fiz aqui agora. Existem pontos que o Che Guevara ele inspira, ele tem pensamentos, ele tem só que, tipo assim, o ser humano e as ideias que estão por detrás do personagem que foi construído no marketing da esquerda ao longo dos últimos 50 anos, ele não tem nada a ver, é totalmente contraditório. É a mesma coisa daqui a 50 anos falar que Temer foi o presidente que salvou o Brasil. Mas é justamente, entendeu? Não faz sentido. Ou falar que o Lula foi o maior presidente que o Brasil já viu. Entendeu? A gente está vendo o resultado da era Lula agora. Entendeu? Então, assim, eu queria retomar esse ponto, até para orientar a galera que está acompanhando a gente, e aqueles que não entenderam isso. Bolsonaro é uma coisa. Ditadura militar, intervenção militar, é outra coisa totalmente diferente. E em relação aos militares serem candidatos, na boa, Nadeus, não vejo nada demais. Você não já estava vendo um comentário de uma galera preocupada. Mas assim, você política? Olha só, não mais? Veja bem, nós não temos pastor candidato, reverendo não sei o quê, irmão não sei lá das quantas, e aí depois chega no Congresso, o cara faz a bancada evangélica. Nós temos dirigentes de clubes de futebol que formam a bancada dos cartões, a bancada da bola chamada, e aí o cara defende desconto para o clube de futebol, não sei o quê, aquela coisa e tal. Nós temos a bancada do agronegócio, o cara que é fazendeiro, lá liderado pelo Caiado. Também são 3B, né? É Bíblia, é B de Bíblia, B de boi e B de bala. Não é? Essa divisão. É. Aí o B de bala entre os coronéis de polícia, bombeiros. E os oficiais de Força Armada que são... E os milicianos que estão também nessa área aí também, a galera... Então, assim, se você tem o pastor, o cara que é evangélico, né? O cidadão que é católico, com a sua representatividade, se você tem setores da economia que estão ali representados, por que o militar também não pode ter a representação dele lá e defender, através da legislação democrática, os valores... Da caserna, os valores da disciplina. Na cultura americana é normal você ver herói de guerra virar político. Não vejo nada demais, cara. Né? Na cultura americana é normal você ver herói de guerra virar político. E outra coisa, né? Lembrar aqui para o meu amigo Alex Bonafé. Ele diz aqui: eu acho que ninguém pensa em mudar nada. Todos os candidatos à política vê uma possibilidade de roubar fácil. Eu discordo, Alex. Eu discordo. Eu acho que mais de 50% daqueles que oferecem o seu nome para ser candidatos não estão a fim de roubar, não. Presidente, governador, deputado, vereador, prefeito, não estão a fim de roubar, não. Só que tem um problema, o cara não conhece o funcionamento do sistema. Quando ele chega lá dentro, ele percebe que para tentar fazer minimamente qualquer coisa, ele tem que fazer parte de um jogo. Ele não entra vacinado naquela situação. Ele vai dançar na mão do palhaço. Não precisa muito. Não precisa ir muito longe. Nós temos em Rio Bonito uma renovação de 40% na Câmara Municipal de Vereadores. 4 nomes novos ingressaram no Parlamento. E que no primeiro momento foram mais do mesmo. Não pensaram duas vezes em seguir com a regra do jogo. Poderiam mudá-la, não é? Poderiam mudá-la. Então, assim, minha gente, é bom a gente destacar isso para os amigos que estão aí ligados aí no nosso papo. Eu vejo gente dizendo que quer ser candidato a vereador, quer ser candidato a deputado, quer ser candidato a prefeito, e não tem o mínimo de conhecimento de administração pública, de como funciona uma Câmara Municipal, de como funciona uma prefeitura. Não sabe que existe um negócio chamado licitação. As leis básicas, né, da 866 e etc e tal. Cara, tem que saber. Eu sou técnico de enfermagem.
Fiquei 2 anos no colégio municipal estudando para ser técnico de enfermagem. Você se lembra de decadência do Nelson, Rodrigues? Lembro, mas não. O Nelson Rodrigues dá uma cheirada, se faz muito legal, que é o seguinte. Alguns personagens, mas aí você tá fazendo uma crítica da política da sua época. Quando o cara era fininho de papai, não dava para nada de vir, o que ele virava? Político. Deputado federal. Político. O cara falou que meu filho é um fanfarrão, meu filho não dá para nada, só gasta dinheiro, ele vai estar para política. E o cara era eleito na primeira eleição. Tem um personagem aí, tem um cidadão. Eu não lembro se é o Cazuza, se é o Renato Russo, um cara desse, que diz que tinha um colega de turma odiável. Que ele odiava esse colega de turma. Que o cara era preguiçoso, fanfarrão, picareta, safado com os colegas, do tempo de adolescente. Eu não lembro qual é o artista que comentou isso. Mas isso é um fato real. Você sabe quem é o cara que ele não gostava, que estudou junto com ele? Gedel Vieira Lima. Renato Russo. É Renato Russo? Renato Russo. Então tá aí. O colega de turma, que o Renato Russo diz que era um bom filho da mãe, né? Era o Gedel Vieira Lima. É gente boa? Qual é a história do Gedel Vieira Lima? Qual é o histórico do Gedel Vieira Lima? É o cara da mala. Não, o Gedel da mala? O Gedel que é da mala? É o da mala, com 51 milhões na mala. Mas que é tanta coisa envolvida do Gedel que às vezes eu tenho que parar para reavaliar. Eu acho que já fica essa dica. Né? E aí também, Alex e galera que está acompanhando a gente, tem outro problema. Quando o candidato vai na nossa casa, no nosso quintal, na nossa igreja, na nossa associação de moradores, no clube que você participa, na empresa que você trabalha, para apresentar-se como candidato, a pergunta que geralmente é feita para o cara é: você está dando o quê? Você vai pagar quanto para trabalhar no dia da eleição? Para vestir a sua camisa? Para segurar a sua bandeira? Você tem uma gasolina lá para mim botar um adesivo no meu carro? Aí o cara vai, arruma 20 litros de gasolina por semana e bota o adesivo dele na traseira do carro. Pô, Flávio, entendeu? No nosso caso, na maioria das vezes, a gente pergunta para o cara quais são as propostas de governo dele e o cara enrola, não diz nada. Entendeu? Então, assim... O cara não prepara nem o plano de governo. O que, que você vai fazer? Qual é o teu plano de governo? A pergunta... Eu vou tomar um remédio alvozinho. A pergunta que nós precisamos fazer hoje ao candidato que chega na nossa porta e oferece a ele, se oferecendo para comandar um cargo público, é perguntar qual a razão que ele lhe dá para votar nele e que projetos que ele apresenta de melhoria para a coletividade. Não é aquele lance de perguntar se o cara vai botar uma manilha na frente da minha casa, vai acender um poste na frente da minha casa que está apagado, se vai arrumar um emprego para minha mulher, para o meu cachorro, para minha filha, para não sei o quê. Então, que geralmente a conversa com o candidato ela circula nessa direção. Errado. E aí dá nisso que dá. Então, assim, acabamos por vezes elegendo pessoas que não estão minimamente preparadas para estar numa Câmara Municipal, num Congresso Nacional, no Senado, né? Na Câmara de Deputados, para ser prefeito de uma cidade. Porque essas pessoas acabam não conhecendo os meandros e as nuances do cargo que vão ocupar. Simples assim. Então, parte desses problemas, nós temos responsabilidade também, porque é através das nossas escolhas que essas pessoas não conhecem o cargo que vão desempenhar. E aí você imagina, o cara não conhece o que é ser vereador, o que é ser deputado, o que é ser senador, e chega ali cru, sem saber de nada, e agora ele vai lidar com companheiros e colegas que estão tramitando ali naquele setor há 40 anos, há 30 anos, há 25 anos. Esse sujeito vai ser abduzido, ele vai ser engolido. Né? Eu costumo sempre ponderar isso para a galera que... está sempre acompanhando a gente aí. Deixa eu mandar aqui um abraço para o Fabiano Veloso. O problema do Brasil são os partidos que formaram oligarquias e clãs, por sua vez manipulam um grupo e determina apenas candidatos alinhados aos interesses próprios.
eu sou a favor da candidatura independente. É uma colocação interessante, Fabiano, né? Um abraço aqui para o Wander, né? Parece que o sistema foi feito para dar errado. Sim, Wander. O sistema não foi feito para dar errado, Wander. O sistema foi feito para dar esse resultado que nós vimos aí, que é a manutenção do poder pelo poder, que é a manutenção das pessoas em cargos públicos, né? Essa galera que se repete há tantos anos no poder. Né? O dia que aparecer um candidato à política e dizer que não promete nada, pois precisa arrumar a casa, daí começar a analisar projetos que vai melhorar, esse tem meu voto. Alex, você é um ponto fora da curva. A maioria não vota em projetos, a verdade é essa. A maioria não pensa nisso, Alex, não pensa nisso. E aí me permita me colocar nessa seara, usar o meu exemplo particular, eu fui candidato a vereador. 200 votos. Fui candidato a vereador. O cara tem uma audiência de 45 mil semanal e... 200 votos. Entendeu? 45 mil visualizações em cada coisa que eu produzo na internet. Na época, eu tinha 10 mil curtidas na minha página no Facebook. Né? 5 mil amigos no Facebook. Não gastei dinheiro, não botei um centavo, né? E tive 200 votos. E, poxa, eu trabalho na área da comunicação há 12 anos, opinando, falando, traçando... situações, e a galera mais ou menos conhece a minha forma de pensar. E os meus discursos em comício estão todos aí na minha página no Facebook. Tem um álbum, no meu álbum de vídeos, tem um álbum com todos os meus discursos de comício. Dá uma olhada lá. Eu sei que nenhum daqueles discursos é um discurso que traz voto. Eu sei o discurso que traz voto. Alguns colegas candidatos, inclusive, me chamavam no reservado, nas nossas reuniões do partido, falava assim: Flávio, seu discurso não está legal não, Flávio. Você fala muito bem, você se expressa muito bem, porque você é jornalista, a gente consegue entender o que você está dizendo, mas o que você está falando não dá voto. Né? Colegas veteranos na política me traziam essa informação, tentando me ajudar. Literalmente, né? Você estava vendendo iPhone 8 no mercado que só pode comprar Samsung Ace. Dividido em 12 vezes. Eu acho que eu estava vendendo iPhone 8. O mercado não está preparado. Acho que eu estava vendendo iPhone 8, né, para uma moçada que se comunica com sinais de fumaça. Não é nem isso. Eu estava vendendo iPhone 8 para uma galera que não conhece telefone celular. Desculpa, Alex, mínimas pessoas pensam igual você, essa questão de projeto. E detalhe, tem muita gente que pensa dessa maneira, e aí a gente entra naquele, a gente vai voltar 15 minutos atrás, quando falamos que o grande desafio do brasileiro é reproduzir na urna, na hora de votar, essa indignação que vemos na mídia social. O cara diz que quer um candidato que tem projeto, que pense na coletividade, que tenha um pensamento, que tenha espírito público, mas na hora de votar, ele vota naquele sujeito que leva doente para o Rio de Janeiro no carro social, né, que solta o filho da Dona Maria, que está preso porque foi engaiolado porque estava traficando, né, ou o cara que usa o seu poder de influência para alinhavar determinadas questões irregulares dentro da prefeitura ali, na legalização de empresa, fechando loteamentos, etc. e tal. É o sujeito que vai distribuir benesses particulares, etc. e tal. E o discurso da honestidade, do projeto, da ética, fica só no discurso. Então, o nosso grande desafio... Isso não discutem, né? Quando fala em ética, é o que a gente provoca na imprensa, porque nas DPDDs nem aparece na estrutura. O meu amigo Wander Freitas está dizendo aqui, me perguntando se já daria para traçar uma projeção para as eleições 2020 para prefeito. Dá, Wander? Dá. A mesma coisa que aconteceu em 2016. Sendo candidata à eleição, a dona Solange é favoritíssima. Favoritíssima. Como Mandiocão foi favorito em 2016. Resta saber se ela vai conseguir ser candidata. Porque se ela arrumar um Ciro Darlan e uma liminar na madrugada, é favas contadas a ex-prefeita Solange, que fez um mandato horroroso entre os anos de 2013 e 2016, será a favorita e já larga dormindo com 10 mil votos, por conta dessa situação em que nós,
não conseguimos reproduzir nossa insatisfação daquela conversa de que há 30 anos vemos as mesmas pessoas da prefeitura, há 30 anos as mesmas pessoas se repetem no poder, etc. e tal. Isso é, hoje é simplesmente... Isso só existe no ambiente virtual. O André Maia Faria hoje, ele está que está, hein? Na Delso, na sua visão, como seu movimento intervencionista nesse fiscalização dos caminhoneiros? Pô, André, o movimento intervencionista estava fraco. O movimento intervencionista, de sua essência, é classe média. Então, já começa a dizer, por ser classe média, ele já está limitado a, no máximo, 20% da população brasileira. Então, tem de correr, já começa com esse problema. E ele não pega a classe média inteira. Agora, quando você pega a forma como foi feita a dinâmica e a tentativa de tentar associar a intervenção militar ao mundo dos caminhoneiros, que é a mesma coisa que você quer misturar água com azeite, nunca vão se misturar, entendeu? O idiota que teve essa ideia acabou, de certa forma, prejudicando e de forma muito latente a proposta do movimento intervencionista, né? Atentando que a gente tem que saber o seguinte: se essa tentativa foi feita pelo movimento intervencionista em si, ou se isso foi colocado pelos canais da esquerda ou da própria direita para desmanchar de vez, dissolver a imagem e comprometer o processo. Eu posso falar, André Maia, vamos lá. Nesse aspecto aí, eu adoro a teoria da conspiração. Nesse aspecto aí, nada disso. Se nós tivemos ali um ou outro infiltrado, uma outra situação, foi uma coisa, uma situação, um caso menor. O que aconteceu, Nadelson? É que o caminhoneiro está ali na beira da estrada, fazendo a manifestação dele, puto da vida, com uma série de situações, e o cara botou lá uma faixa lá, intervenção já, e o cara botou aquilo ali sem pensar, você está entendendo? E aí alguém viu aquilo ali, alguém... do cenário político, quando viu aquilo aí, opa, vamos aproveitar e pegar uma carona nessa cauda do cometa. Eu quase fui lá em Itaboraí no movimento, botou uma faixa nova, acho que eu tô assim, verde e amarelo, eu quero intervenção alienígena. Eu quase tinha eu particularmente, eu penso dessa maneira. Alguém ali, um caminhoneiro desavisado, sem instrução, sem saber o que que é, o cara foi lá escrever uma intervenção. Intervenção, o cara colocou lá. E aí alguém viu aquilo ali e falou, opa, vamos captar. A própria mídia, ou favorável ou contrária, fotografou aquilo ali e deu os contornos, né? Criou o molde que ela quis para noticiar. Alguém foi lá perguntar quem foi que botou aquela faixa? Quem foi o caminhoneiro que botou aquela faixa? Eu já sei que o André Maia quer chegar. Antes do golpe de 64, que não foi golpe, na visão histórica brasileira de esquerda, foi o golpe. Na minha opinião, não foi. Não. Tá? Porque o movimento Deus, Pátria e Família foi para a rua, entendeu? Pedindo para intervenção dos militares. Houve todo um processo ali. O Jango fugiu do país vestido de mulher e abandonou a presidência. Os militares demoraram quase 30 dias ainda para tomar uma posição, assumir o gabinete de vez. E isso que o Congresso pediu para fazer junto com o povo. E os militares, todo tipo, não, a proclamação da República em 1888, ela é muito mais golpista. Sem dúvida. Que é muito mais golpista do que... Do que 64. O movimento de 64, entendeu? Agora, tipo... Assim como não é golpe tirar a Dilma, não, aconteceu tudo de maneira... foi orquestrado? Pode ter sido. Só que tem uma diferença muito grande, Maia. André Maia Faria. Em 64, a gente estava vendo as mulheres, as mães de família da classe média, da elite, entendeu? As carochinhas da igreja que ficavam lá fazendo. Essa galera foi para a rua, a marcha da família, pedindo a intervenção que fosse dada, trazida a ordem nacional ao país, que estava na mão dos comunistas. Numa manifestação de rebeldes sem causa, muito parecida com essa que está aí hoje. Justamente. Porque aí depois que o fumo entrou, os amigos me permitam usar esse termo, né? Aí a própria Igreja Católica, que estimulou as famílias a irem para a rua na marcha da família com Deus, falou, opa, porque começou a morrer bispo, morrer padre. Né? Nós temos aí uma série lá no Araguaia, por exemplo, tem o padre Luiz, eu esqueci o nome do cara agora, nós tivemos vários padres. Quem, inclusive, dá esse testemunho é o...
deputado lá de São Paulo do PT, José Genuíno. O José Genuíno, ele ficou amarrado junto com o padre desse aí. Quando chegou na hora de ser executado, deram um tiro no padre e liberaram o José Genuíno. O padre era muito aletão a sociedade naquele momento. Então, eu até hoje queria saber quem é esse militar. Por que não acertou o Zé Genuíno, o cara que anos depois estava com dólar na cueca e tal? Então, assim, sinceramente, cara, é o Caneca, isso aí. É uma boa colocação. Viu só como é que eu já vi? O cara já está preparado, ele está querendo que a gente toque com o assunto. Eu penso que esse movimento movimento intervencionista, ele é um movimento de rebeldes sem causa, que daqui a pouco cai no colo de alguém e deu para perceber que merda que eu fiz. Lá em 64, um dos grandes apoiadores foi o Lacerda. Noel Decâmara está aí, ó. Foi um grande, o Lacerda, o Carlos Lacerda, pensando que ia ser nomeado governador do Rio de Janeiro, ele deu total apoio aos militares. Aí, quando não comeu a beirada dele, ficou contra. E começou a liderar movimentos contra a ditadura. Então, assim, desculpa, pessoal. Penso que esse movimento de intervenção, isso é um grupo de rebeldes sem causa e que são estimulados por interesses de quem está atrás da cortina, quem está nos bastidores da situação. Se der certo, o nego sai da cortina e vem tentar dar as ordens. Se não der certo, vai falar assim: não, eram os malucos que estavam aí querendo intervenção. Historicamente, assim. Oportunidade faz. Historicamente, é assim que acontece. E aí eu queria, Nadelso. Não vamos nos estender tanto hoje como fizemos. Estou vendo isso aqui no Limpa Cultura. Na semana passada. Não, a gente tá bom, o assunto está legal, mas é um tema que nós vamos ter até as eleições para discutir. Né? E assim, Nadelso, queria deixar de público aqui a minha ideia de trazer os deputados estaduais da região para bater um papo conosco aqui. Você abre a sua casa para receber os caras, para a gente falar de projeto, o que você acha? Eu acho interessante, o que a gente fez é o seguinte... Se o cara vai vir, é outra coisa. Os caras vão ter coragem. Vamos convidar. Entendeu? Vamos convidar? Vou com disposição, você sabe que meu sonho é fazer uma... Aí a gente vai transformar o Rio Bonito Connection numa Roda Viva. Roda Viva Rio Bonitense. Bom, então nós vamos, a partir aí das próximas semanas, né? Estamos entrando no mês de junho, a gente consegue receber os deputados, os candidatos, né, os pré-candidatos, pessoas que estão pleiteando aí uma participação como candidatos a deputado estadual, aqui no nosso Conexão. Nós vamos bater um papo com essa rapaziada. Mas eu quero migrar aqui o nosso assunto, e é mais ou menos isso aí, André, na minha opinião. Os intervencionistas saíram frustrados depois da diferença dos próprios membros dos autos militares. Sim, saíram frustrados porque, na verdade, eles estão pensando uma coisa e os militares estão pensando outra. Nadelso já até comentou isso aqui, e eu também já falei, muita gente está assimilando a figura do Bolsonaro, a intervenção, cada coisa é uma coisa. Mas eu queria voltar aqui ao início, ao papo inicial que nós travamos, quando nós falamos sobre a questão do... dos textos que o Nadelso escreveu aí essa semana sobre... 100 pontos, Sofia, 100 pontos. Está atrapalhando o raciocínio aqui. Você pode ficar à vontade, só não pode interferir, papelzinho... Contra a regra. Quando complica o raciocínio, não pode falar. Então, Nadelso, os comentários que você fez sobre a questão do Lei Moraes, do Busto, não sei o quê, tal, queria... levantar esse tema, né? Eu achei muito interessante. Não, é necessário, as pessoas têm medo de tocar, né? Tem um receio, um pudor, uma... Porque nós temos determinados setores da sociedade Rio Bonito. Tem os ovinhos de pele, os queridinhos de Rio Bonito, aí vem todo aquele padrão, modo de vida rio-bonitense que a gente questiona. Mas fala sobre os seus objetivos com aquelas provocações. Ô, Flávio, eu sou poeta. Sou poeta, sou escritor, entendeu? Ao contrário da maioria da galera das gerações anteriores, eu acho que você não aproveitar as mídias sociais hoje
e os blogs, por exemplo, o Café Poeta tem, mais de 280 mil visualizações, um projeto de 3 anos. Eu jamais conseguiria fazer isso com um livro. Alcançar 280 mil pessoas, conseguiria? Sem dinheiro? De forma alguma. De forma alguma. Então, tipo, nós estamos no século XXI com novas mídias, novos caminhos, apresentando aí, fazendo arte, jornalismo e trabalhando na área cultural aí, produzindo conteúdo. E o mundo mudou. Só que acontece, o mundo mudar, a forma está mudando, está tudo se alterando, você está vendo gente aí sendo de cada Academia Brasileira de Letras ligada à literatura eletrônica, você vê o prêmio Nobel do ano retrasado indicando o caraca, isso é inaceitável. O músico americano foi para o prêmio Nobel de Literatura. O Bono Vox? Não, foi o Bono Vox, não em inglês, é americano. Eu lembro disso aí, mas... Bob Dylan. Bob Dylan. Você vê o Bob Dylan indicado, você vê que o mundo está seguindo uma linha até mais poética, a questão de literatura, mais ligada à música, à propagação nas mídias, etc. E Rio Bonito insiste ficando no modelo ultrapassado. Falar, vou falar a verdade é o seguinte, você sempre me... Eu gosto do Lei, gostava do Lei Moraes, entendeu? Gosto, que é um imortal. Lei Moraes é um membro da Academia Brasileira, da Academia Fluminense de Letras, virou imortal, então ele está sempre vivo com sua obra. Mas, tipo, quando eu vejo essa idolatria ao Lei Moraes, e é uma idolatria que sempre me deu um pouco de arrepio, por quê? Você só vê o Lei Moraes. Quando você tem o Ângelo Longo, o Hélio Nogueira, você tem o Bel Lopes, tem poetas da atualidade, assim como a Hélia Carla, entendeu? O Raimundo, que produz muito material literário, tem o Juca Goulart, entendeu? No meu caso também, que eu vou produzir de sempre. Você vê que tem uma... Tipo assim, o pessoal só vê o Lei Moraes, entendeu? E a estrutura de pessoas que tinham, inclusive, tinha até mais penetração cultural a nível nacional e estadual. Foram abandonados, deixados para trás e tipo, o tempo está passando, a cultura rio-pontense está se apagando, a memória rio-pontense está se perdendo e o pouco que a gente tem hoje deve muito ao Dalso, né? E você não vê uma preocupação dentro da pasta da cultura ou dentro da própria sociedade rio-pontense em cuidar e guardar isso. E quando faz, o pacote fica literalmente preso à figura do Lei Moraes. Por exemplo, vem aquela pergunta que eu botei, fiz de propósito, por que que tem o busto do Lei Moraes na pracinha, mas não tem o busto do Ângelo Longo? Por que que tem o busto do Lei Moraes lá na pracinha, mas não tem o busto do Bel Lopes? Por que que tem o busto do Lei Moraes na pracinha, mas não tem o da Júlia Cortines, o do Hélio Nogueira, entendeu? Então, tipo, aí vem aquela pergunta, e por que o busto? Aí vem uma outra fonte de cultura também de Rio Grande, porque é um busto. Tipo, quem passar na praça vai ver lá o busto do Lei Moraes. Mas a maioria dos rio-grandenses não sabe quais livros ele escreveu, quantos, sobre o que ele falava. E o cara estava vivo conosco até recentemente. E olha que ele estava vivo e tem um marketing para ele. E você fala com muito brilhantismo no seu texto sobre o tal Clube do Uísque. Existe um Clube do Uísque em Rio Bonito em tudo, mas na cultura é o Clube do Uísque é o seguinte. Juntaram umas pessoas que são estrelas, e as pessoas estrelas decidiram o seguinte, o que é a cultura é isso aqui, é o que eu quero e acabou. Porque a cultura é o que a gente gosta. É o que a gente gosta. O problema é que o que os caras consideram cultura que eles gostam, nem a juventude rio-bonitense, nem a velha guarda rio-bonitense considera cultura. Então, no setor cultural de Rio Bonito, minha gente, para a gente abordar um pouco esse assunto e avançar, nós temos, Nadelson, uma galera dirigindo, em vez de olhar para frente, o cara está olhando para o retrovisor. Justamente. E esse é um problema clássico de Rio Bonito, não só no setor cultural, mas em vários outros setores. Não, porque no tempo de fulano... Você escuta muito isso. Você vai falar sobre política. Não, porque no tempo de Aires Abdala. Não, porque no tempo que Bidinho foi prefeito. Porque quando fulano era secretário de tal pasta. Porque quando o empresário tal era vivo. Você vai para o esporte, a mesma coisa. Uhum. É porque quando o seu Emílio Bintas era presidente da Liga de Desportos. Porque quando seu fulano era presidente do hospital.
Porque quando, e nós temos esse hábito de tocar a nossa vida em sociedade olhando para o retrovisor. Na verdade, aí me permita agora uma colocação muito mais ácida que a do Nadelos. Primeiro, é um baita de um cinismo isso. É porque você não quer reconhecer os valores atuais. E aí, como você não quer reconhecer os valores atuais, você se apega em valores que já passaram. E veja bem, não estou falando ultrapassado, estou falando de valores do passado. E aí o sujeito fica a vida toda remoendo o passado para evitar ter que obrigatoriamente reconhecer o presente, que é os caras que estão vivos hoje. Então, assim... E o detalhe, que nós tivemos poetas com o maior impacto, tanto a nível local como a nível nacional, dentro da literatura, que o Rio Bonito pertencia ao Império, Rio Bonito pertencia ao Estado do Rio de Janeiro, no período que o Rio de Janeiro era a República da Guanabara, entendeu? Que, tipo, eu sou espaço em branco. Você sabia que o Luquezzi, atual presidente da Academia Brasileira, só que foi o primeiro lado do Luquezzi que ele recebeu o resultado da eleição dele como presidente da Academia, ele pronunciou no ato dele depois de aceitação do encargo. O que fez o Luquezzi? Entendeu? O Luquezzi me falou assim: olha, eu gostaria de começar fazendo uma homenagem ao meu mestre Ângelo Longo, meu amigo mestre, etc. Se não fosse por ele, eu não estaria aqui hoje. Em palavras de forma muito resumida, aqui. Então, tipo, eu gostaria, inclusive, uma obrigação minha para com essa questão histórica, entendeu? Eu gostaria de mobilizar as infraestruturas e fazer uma homenagem ao meu mestre dentro da cidade dele, que é Rio Bonito. E aí, na academia? Na Academia Brasileira de Letras. Não. Né? Na academia, que eu quero dizer, na universidade. Na universidade, nós temos os caras que pensam à esquerda à luz do Trotsky. Na academia, nós temos as pessoas que pensam à esquerda à luz da Rosa Luxemburgo. Na academia, nós temos pessoas que pensam à esquerda discutindo teoria de pensadores antes do Karl Marx. Uhum. Aqui em Rio Bonito, os caras têm vergonha de defender determinadas bandeiras. Né? Eu via muita gente, de maneira merecida, elevando o nome do Leir Moraes, mas assim, cadê o pessoal do Hélio Nogueira? Cadê o pessoal do Ângelo Longo? Cadê o pessoal dos belapistas? Cadê os belapistas? Cadê a galera os Júlio Cortinistas, né? Porque a moçada que se identifica com as doutrinas e pensamentos desses intelectuais. Cadê? Né? Essa moçada ou está recolhida ou está com vergonha de dizer que preferem o Ângelo Longo, o Belópolis, ao Leir Moraes. Ou simplesmente, entendeu? Se apagaram. Você não estimula isso? Não, né? Simplesmente se apagaram. Quando você não tem memória, e você vê que a coisa é doentia. Rio Bonito é um lugar que tinha Secretaria de Cultura, Rio Bonito tinha uma Casa de Cultura e Biblioteca. A Secretaria de Cultura foi extinta, a Casa de Cultura hoje, paga o que sobrou do acervo da Casa de Cultura, de uma biblioteca... Diga-se de passagem, Casa de Cultura, Hélio Nogueira. Olha só, Casa de Cultura, Hélio Nogueira. Você vê que a Secretaria de Cultura, quando foi instituída, ela, em vez de pedir... aumentar a cultura e ampliar, ela matou a memória que tinha para sobrepor e colocar uma figura exclusiva em cima, que era uma idolatria, o Leir Moraes, que estava vivo, né? Apagou a memória do Rio Bonito anterior, o Hélio Nogueira e o Belópolis e companhia limitada para botar a figura do Leir Moraes, e em contrapartida jogou uma pó de cal, mas não satisfeito com isso que ele fez, epa, pegaram a biblioteca para vir receita final para o lugar. Né? Jogaram tudo lá no primeiro andarzinho, lá em cima do Tinoco. Né? E hoje você não tem acesso ao material, você não pode fazer pesquisa, você não tem acesso a nenhum material de registro histórico, porque simplesmente decidiram que para você fazer isso, você tem que contar primeiro um anel que é todos domínio do Senhor dos Anéis. O clube do Uísque. E o Rio Bonitense fica ilhado, não consegue ter acesso a nada. Então, ontem, quando eu escrevi, eu fiz três provocações. E a última provocação é a seguinte... Já existe a documentação toda pronta da Academia Rio Bonitense de Letras, Artes e Ciências. Em Rio Bonito, atualmente, tem no mínimo 5 doutores, dois da área de Química,
tem um doutor na área de biologia, tem um doutor na área de pedagogia, e, se não me engano, eu acho que tem dois doutores na área de teologia, com trabalhos literários produzidos. Se a gente for pegar José Abdala e vai além, em Rio Grande nós temos um pós-doutorado em astrofísica, entendeu? Da família José Abdala Elaio, que o cara é uma referência no Brasil em astronomia e na área de física quântica e de astrofísica, e ele só é consultor da NASA. Só isso, galera, isso é o consultor da NASA. É produto 100% iogunitense. Amor, não sabe disso. Então, tipo... Pra quem não sabe quem é, é irmão do Puy. Justamente. Foi candidato a prefeito da nossa... Justamente. Então, tipo, a... Saudoso Puy. A Academia Iogunitense de Letras, Artes e Ciências, ela não saiu do papel até hoje, porque o Clube do ISP quer fazer uma Academia Iogunitense de Letras. Eles não querem colocar o pessoal das artes e da parte científica, mas sabe por quê? Porque se entra o pessoal da ciência, a parte de letras apaga totalmente. A verdade é essa. O José Abdala Elaio, ele sozinho, ele apaga todo mundo em volta. Hoje o Longo não virou imortal, embora tivesse uma apresentação incrível dentro da Academia Brasileira de Letras, mas ele nunca usou isso para ele. Olha só que incrível, olha só que o cara era ético, ele não usou para ele. Ele fez outros imortais, participou do processo, vivia no ar, esperava que eu li, mas ele nunca se tornou imortal. Eu não sei se foi por opção, eu nunca parei para conversar isso com a galera que conhece o Anjo Longo. Mas o legal é o seguinte, você pega a paga material para o Anjo Longo, você coloca a pedra que nós idolatramos em Rio Bonito, não dá nem para o cheiro. Então é melhor você apagar aquilo que existe, que é bom, você colocar aquilo que é mediano, mas o que fez uma política, você viveu do lado, estava junto... Entendeu? Do que você fazer a coisa certa e montar o panteão para que todos os imortais, escritores, cientistas, inclusive artistas com produções reconhecidas fora de Rio Bonito e que representam a cidade representada, tenham o seu lugar na história. Está na hora de acabar com tudo isso. E tipo, a galera só quer fazer a Academia Bonitense de Letras. Tá? A pergunta é, eu até agora só mencionei 6 nomes de poetas e escritores bonitenses. Reconhecidos, consagrados, porque estão jogando a pá de cal na memória. Tá? A pergunta é a seguinte, vale a pena fazer só isso? Tanto que não vale, que eles não botaram adiante, porque eles sabem que não tem que patrocinar. Mas foi criada uma idolatria ao Leia Moraes em relação à literatura e à produção literária em Rio Bonito, que apagaram o resto. E isso foi feito de forma proposital dentro da Secretaria de Cultura em Rio Bonito, já no governo do Zé Luiz Mandiocão. Ainda tem essa. Vamos lembrar de novo. Qual era o nome da Casa de Cultura, gente? Hélio Nogueira. Hoje, depois que falar, por exemplo, o Luquense quer fazer uma homenagem e parece que quer trazer o busto do Anjo Longo botar na Praça de Rio Bonito. Essa galera do Clube do Is, que idolatra o Leia Moraes, etc., acelerou o expediente e meteu o busto ali na frente da Praça lá das Bandeiras, o negócio todo. Entendeu? Tipo assim, o espaço dele acabou. Legal, nada contra. Eu gostava do Leia Moraes, da obra dele, etc., mas tipo, gente... Não pode se ignorar. Não pode se ignorar os outros. Até mesmo que aquele detalhe. Na minha opinião, eu boto material produzido por Leia Moraes, mas o material do Anjo Longo está anos luz distante. Isso estou dentro só da letras. Se nós partirmos para a área científica, eu não tenho nem como comparar. O José Abdala Elaio, que é contemporâneo do Anjo Longo, entendeu? Pô, e que está vivo. E que está vivo. Produzindo. O cara está vivo, está produzindo, está aqui sempre em Rio Bonito. A mãe dele é minha vizinha aqui de rua, aqui no final da rua. Todo fim de semana. Todo fim de semana, você está tipo. A maioria não sabe nem que o cara existe. Olha só que contradição. O cara é consultor da NASA. Eu tive o prazer de uma referência mundial, entendeu? Uma referência mundial na área dele. De Rio Bonito, a maioria não sabe que ele nem existe. E as pessoas brigando para colocar um raio de um busto na Praça Conceição com a tela. Minha gente, avançando o assunto que eu ainda quero terminar cedo hoje, mas preciso tocar em duas pautas. Até mesmo que você não está tirando a bater em você. É o seguinte, minha gente, tivemos na Delso ontem uma reunião em que os representantes da empresa Multipark, que vai explorar estacionamento rotativo, receberam comerciantes e lojistas lá na CDL para apresentar o projeto, para responder perguntas, etc. E tal. Beleza. E chamou a minha atenção, Nadelson, a ausência de representantes do poder público para dar esclarecimentos. Estavam lá o secretário de Fazenda, que não sabe falar de trânsito. E estavam lá a secretária de Desenvolvimento Urbano,
né, que não vai falar sobre esse assunto, porque a conversa do estacionamento rotativo está dentro da Secretaria de Ordem Pública, tocada pelo Soares, que não estava presente. Não estava presente e sequer se fez representar pelo chefe da Guarda Municipal e pelo comandante da, do Departamento Geral de Trânsito, que é o que deveria estar lá. Eu estou lembrando desse tempo porque estou vendo aqui o meu amigo Francisco Carlos Viana, que fez algumas interessantes observações sobre a questão da carga e descarga. E outras pessoas também, como o meu amigo da loja de biscoito ali, próximo à Igreja Batista, a primeira Igreja Batista e tal, galera solicitando carga e descarga, falando dos horários da questão da carga e descarga. Aliás, todas as ponderações que foram feitas não eram perguntas a serem respondidas pela empresa Multiparque, e sim pela prefeitura, que não estava lá devidamente representada. E aí, eu estou falando dessa questão da comunicação já há algum tempo, que a coisa pública tem falhado na comunicação. E detalhe, para ninguém dizer que o Flávio Azevedo é exagerado e mentiroso, saiu voluntariamente o presidente da CDL, André Guterres, dizendo que ele é presidente de um órgão de classe, talvez uma das entidades mais robustas, mais organizadas, com uma sede e tal, beleza. E o André disse o seguinte, que só ficou sabendo da implantação do sistema rotativo de cobrança de estacionamento há 2 semanas atrás. Ou seja, está falhando a comunicação. Uma comunicação zero, transparência zero, né? E assim, eu quero mais uma vez lembrar aqui para os amigos, quando eu falo que está ruim a comunicação, não é o pessoal que trabalha escrevendo matéria, foto, reportagem, não é isso não. Galileu estava lá fazendo foto, o Denilson estava lá escrevendo matéria, é a comunicação mesmo intra-governo, né, entre os secretários, porque no início de maio eu perguntei a vários secretários pelo estacionamento rotativo, ninguém sabia dar a resposta. Não é? E aí, meu irmão, fica aqui essa nossa ponderação, melhorar essa comunicação. O prefeito parece que está esquizofrênico, né? Só ele que sabe das coisas, não ouve ninguém, não escuta nem seus auxiliares, não dialoga nem com seus auxiliares, né? Eu quero aqui mencionar o fato que aconteceu na Câmara Municipal na última quinta-feira, onde o vereador da base do governo, Claudinho, pediu vista da mensagem do Poder Executivo que liberava um espaço de terreno no condomínio industrial para receber a empresa Nitinave, que vai gerar 200 empregos. Sabe qual a argumentação do vereador? Eu não estou sabendo disso. Vereador da base. Vereador governista. Se fosse o Humberto, que é a oposição, o Reis, o Dilon, o Neném, o Rafael, beleza, são os caras que não são alinhados ao governo. Mas o vereador da base acompanhado da vereadora Marlene. Vamos pedir vista porque eu não estou sabendo o que está acontecendo. Como assim, Adelson? Que o vereador que é da base do governo não sabe da mensagem que vem do próprio governo. Se o cara ele é da base do governo, exatamente, o prefeito ele pega o telefone, em qualquer lugar do mundo é assim. O prefeito pega o telefone e liga para os vereadores da base. Olha, vai subir uma mensagem hoje do Poder Executivo pedindo isso, liderando aquilo, tal, tal, tal. Dá uma força para a gente aí. Claro, vou te responder fazendo uma pergunta. Vou dar uma de maluco agora, vou te responder igual filósofo, vou dar uma pergunta. O governo tem base? Tem. Não, o governo tem base? Tem. Tem? A base governista está lá, ué. São 5 vereadores. Ué, tem a base, ué. O governo tem base? Tem base. E já que você está me provocando, eu vou te provocar de volta. E temos um governo? Então, temos um governo? Temos uma base, o governo tem base, temos um governo? Porque base tem, eu acho que a gente não tem o governo, né, Nelson? Entendeu? Quem está lá? O Humberto Guarda, a Marlene, o Claudinho, o Fernando e o Xeroca. Esses 5 caras hoje representam a base do governo. E não sabe do projeto? O governo não apresentou para os seus aliados o projeto para que os caras pudessem defendê-la na Câmara? Por incrível que pareça, quem bateu no peito, quem defendeu o projeto foi o Beto, que é chamado de contra. Você vê que coisa esquizofrênica, cara. Que absurdo. Mas assim, é uma loucura. Júlio, isso aqui não é assim, né? Se não tem governo, como vai ter base? Tem base? Então
não tem governo, pô. Cara, assim, eu achei surreal essa história. Então, fica aqui esse recado. Alô, prefeitura. Alô, prefeito, né? Alô, prefeito. Vamos melhorar a sua comunicação com os seus auxiliares, com os seus aliados, né? E com a sociedade. Não precisa falar com o Adelso, não precisa falar comigo, não precisa falar com... Não, você tem que falar com a sociedade. Zé Luiz é meu amigo pessoal, viu? Meu também. Eu meto porrada nele. Assim, eu também. Prefeito, eu amigo da minha família, amigo da minha... A minha avó, que é de Boa Esperança, tinha uma paixão pelo Zé Luiz, ia em todos os comícios, etc. e tal. Minha família tem uma identificação com o Zé Luiz, mas não é por conta disso que eu vou dizer que o cara é lindo. Que você tem que saber separar o lado do outro. Claro, entendeu? É simples assim. E a outra coisa que eu gostaria de colocar aqui, Nadelson, não sei se você viu, uma provocação feita pelo nosso amigo Anderson Caldeira. Ah, da emenda. É, e aí eu quero aproveitar para mandar um abraço aqui para o Jonathan Moser, que disse que está em casa. Uhum. É o programa da família hoje, ele, a esposa, a Camille, estão lá, o Igor, né, estão lá assistindo a gente, abraço, valeu, Jonathan. E eu quero fechar o nosso papo falando sobre a postagem do Caldeira, falando da tal da emenda parlamentar que ele conseguiu ano passado junto com o Celso Pancer, né, de uma quadra de esportes e uma urbanização lá na área esportiva da Jacuba, que é uma galera que vive há bastante tempo lutando aí por um asfalto, pelo menos, né? E não consegue. Se bobear, vai chegar a área recreativa pública, o asfalto não vai chegar nunca. É. Entendeu? Do jeito que está indo. Sim. Ô, Flávio, eu achei interessante o seguinte, o Caldeira... Só que deixa eu colocar uma pimenta no negócio aqui. Soube que esse projeto para Jacuba, esse recurso... podem ter o endereço mudado. Se não fizeram o projeto direito, sim. Sim, ó. Bem, Flávio, eu acho interessante o seguinte, o Caldeira, quando ele começou trabalhando com o Zé Luiz lá no primeiro ano, no ano passado, lá em 2017, ele veio com um gás, uma força total, fazendo conexão política, fazendo... Só te interrompendo, meu... Júlio está colocando ali que Claudinho mandou bem, ponderou bem sobre a matéria, né, com meta. Eu não estou reclamando do questionamento do Claudinho, não, tá, Júlio? Eu concordo inteiramente com o questionamento que ele fez. O que me assusta é que o cara que é da base do governo tenha feito esses questionamentos. Será que vai ter impacto ambiental, não sei o quê? O governo já era para ter tratado disso com os vereadores antes de mandar a matéria subir, para não correr o risco de passar vergonha de ter a matéria reprovada. E o representante da empresa sentado lá assistindo a sessão poderia ver a matéria ser rejeitada por conta de uma falta de habilidade. Eu vou um pouquinho mais além, voltando essa questão da matéria aí. Já parou a pensar que simplesmente a coisa está acontecendo, foi enquanto o Claudinho pedir porque alguém está querendo ganhar tempo para fazer alguma coisa extra? Ah, é possível. Tratando de política? Sem dúvida. Tudo é possível. Entendeu? Convenhamos que a questão do Grupo Crack só saiu porque houve um trabalho do grupo de empresários em Rio Bonito para ela sair de forma transparente e rápida, e a imprensa entrou junto também fazendo um trabalho ali, dando total transparência ao negócio. Sim. Até demais, tanto para o papel como para a prefeitura. Estou dizendo assim, o prefeito e o grupo não tem muita opção. Entendeu? A questão é a seguinte, o cara da outra empresa, ele fez isso? Ele está dentro do sistema. Como você falou que Claudinho pediu o processo da base, epa, eu estou vendo aí igual o Toffoli, quando falou em relação a... O processo que ele pegou do foro privilegiado, né? Uhum. E meteu debaixo do braço. Não, deixa aqui, o negócio já estava indo para ser mais de 100 metros debaixo do braço, dele não é 9. É. Entendeu? Então, tipo, eu já vi, eu tô acostumado a ver isso acontecer dentro do governo. Quando ele quer, ele bota a culpa no coitado do Claudinho, que é o vereador que tem um direito, o negócio fica parado, e o cara se faz de vítima, aí a gente vai procurar a cama e já sabe que vai terminar esse negócio. Uhum. Entendeu? Então, tipo, já. Já estou te cantando a letra como é que deve andar o negócio. Espero estar errado. Não, já está aprovado, é. Não tem jeito. Então, tipo, já foi tão ótimo. Já está aprovado, já foi publicado no jornal de segunda-feira, se não me engano. São 200 empregos. Sim. Então, ponto. Na verdade, né, estamos diante de 600 empregos. 300 do Grupo Crack, 200 da NITINAV
E o Baú me disse que o mercado dele deve produzir, ele deve gerar mais 120 empregos. Pô, é só que legal. É muito bacana. Bonita, bacana a cidade. Agora a gente voltando para o processo antes, voltando para o Caldeira. O Caldeira em termos de administração pública, ele está dando uma aula. Não, ele estava dando uma aula. Cidadania, que ele foi lá dentro da fonte, pegou um pau no colo de um deputado, olha, meu senador, vamos lá, etc. Vamos ver isso aqui, tal. Eu, tipo assim, a gente precisa olhar, porque é esse tipo de qualidade que falta hoje de secretário de um município. O secretário hoje é a sociedade. É a sociedade. O cidadão, que é o lance do Dalmo. O Dalmo junto ao grupo Crack. Fez esse meio campo e trouxe os caras para você. Você vê que eu até brinquei com você hoje na filmagem. Pô, eu tô cansado, eu tô trabalhando em três lugares ao mesmo tempo lá no judiciário. Mas, tipo, eu tô trabalhando realmente. Eu não sou bom secretário de governo, tem secretaria que tá com seis pastas na mão e o cara não trabalha em uma. Nenhuma. Ele tá ganhando salário como gratificação simbólica. Não é isso que acontece em Rio Bonito. Então, tipo, a contradição tá aí, mas, tipo, Caldeira poderia ser o padrão, mas ele fez diferente detalhe. Não era secretário. Estava fazendo trabalho lá, botar coisa para andar, etc. A única coisa que eu fico questionando no meio do caminho é o seguinte, Flávio. Desculpa, eu acho legal o que o Caldeira está fazendo, essa questão de ter vindo. Tomara que venha, que seja para lá na Jacuba, que é merecido. Eu vi parte do trabalho desenvolvendo a articulação para isso. Agora, vem aquela pergunta. Se o Caldeira não tivesse intenção de ser candidato a deputado estadual federal naquele momento, e mantendo a linha até hoje, ele teria feito isso? Entendeu agora? É legal, houve o caminho, foi feita a petição. Agora, tio, a gente precisa sentar o seguinte: quando você entra na seara política, para começar uma carreira política ou tentar concorrer, todo o processo de construção fica comprometido. Não estou desmerecendo, foi legal. Agora, tipo assim, isso aconteceria se ele não tivesse com a intenção de um dia fazer parte do Congresso Nacional, ou de pelo menos fazer parte da LERJ. Entendeu? E tem que sentar, porque é o que o eleitor vai perguntar nesse exato momento. Entendeu? E vê que detalhe, vamos lá, digamos que a Jacuba vai lá, vem, receba esse polo recreativo, vai lá, digamos que o Zé Luiz vai ser um cara justo, que vai chamar a Caldeira para ficar ao lado dele, e na hora de falar junto com o deputado, o senador, a galera que fez parte do procedimento para trazer a verba na instalação legal, etc. O eleitor da Jacuba e de Lavras vai levar isso em consideração na hora do voto e vai votar nele? Aí já era. Entendeu agora essas questões? Que no final, a resposta na prática eu vou responder para você. Não. Não. Porque o eleitor tem memória fraca e ele pensa com barriga. Ele não pensa com cérebro. Aquele que ofereceu o primeiro prato, aliás, o primeiro não. Aquele que ofereceu o último prato, entendeu? Que vai levar o voto na relação de mercado da compra do voto. Com certeza. Entendeu? É assim que funciona. Então, tipo, achei louvável, acho louvável, acho que o Caldeira criou uma escola de atuação, articulação política que nunca houve em Rio Bonito, principalmente sem ser secretário, não ter obrigação, entendeu? A questão é saber se o nosso eleitor está preparado para lidar com isso, ele vai reconhecer essa qualidade. Entendeu? Esse é o grande desafio da democracia. Que ninguém quer falar, por exemplo, vamos lá, você pega o cara hoje com faculdade, nível superior, a maioria está até com MBA hoje, pós-graduação, você não consegue, o quê? Se o cara é estudado, é letrado, se recusa a seguir as leis. O cara, tipo assim, eu aceito a ideia de ver um analfabeto, um semi-analfabeto, ter problemas de cumprir leis que ele não sabe ler e ele não tem acesso à informação. Agora você vê um cara com faculdade, nível superior, pós-graduado, ignorar o fato de que a lei existe, saber que ela existe, mas passar por si por causa da impunidade, então, tipo, o que você espera do Brasil? Eu vou ser sincero para você, Flávio. Depois que esse processo de greve de caminhoneiros no Brasil esses últimos dias, eu cheguei à conclusão seguinte, pô, eu não vou conseguir ver mudança. Se conseguir, vai ser minha filha, vai ser Lorena, Sofia, Lorena, entendeu? Nós não vamos ver mudança, vamos bater cabeça até o último momento do nosso ano, o último dia de nossas vidas, para tentar mudar, e vai acontecer esse negócio porque os caras não querem mudar. Mas você tem consciência disso, não tem? Tem. Que a gente vai bater cabeça? Tem. E que a gente precisa construir esse processo? Tem. A gente faz, nós somos andaimes. A gente vai simplesmente. Nós e todos que estamos acompanhando aí, que conseguem bravamente ficar 2 horas assistindo uma live no Facebook, essa galera acaba sendo. Até o André Maia, que é um fake.
né? Mas que faz umas interferências muito interessantes. Pô, cara, eu penso que todo mundo está ajudando a construir. O problema, Nadal... Ele é o fake mais ativo politicamente em algum momento, na minha opinião, cara. Não é aquele fake babaca que fica de conversa criada. Eu tenho meu respeito. É, e outra coisa, Nadal, que eu acho interessante discutir aqui. Parte dos problemas que nós enfrentamos é porque as pessoas esperam solução para amanhã. E essa proposta que nós temos, com conexão Flávio Azevedo, com os seus textos, com os meus textos, suas críticas, nossas ponderações, minha, sua e de muita gente que está acompanhando a gente aqui. Não é para frutificar amanhã e não vai frutificar nas eleições de 2018, nem na de 2020 e a de 2022. Uhum. Agora, a gente vai criando uma casca, vai criando um ponto de interrogação na cabeça de pessoas e elas vão se vão assimilando as questões ao longo do tempo. É uma característica da democracia. Essa maturação, esse processo de maturidade. Mas o Brasil se recusa a sair do estágio verde, né? Não se recusa, não é demorado mesmo, Adelson. Essa geração nossa e a seguinte esquece. Precisamos contar com essa galera. República das Espadas, Café com Leite, Getúlio Vargas, Estado Novo. Aí vem um pequeno processo de abertura democrática, aí vem golpe de 64, 85 direta já, caras pintadas, aí vem o governo Collor, caras pintadas com o governo Collor, aí vem o governo FHC, do governo FHC era Lula, e a gente hoje está no período Temer. A gente está falando de um processo histórico dessa brincadeira aí de mais de um século de república. E se vou parar para analisar, o nosso quadro antropológico social é o mesmo. A pergunta que o meu amigo Júlio faz aqui, em 20 anos, o que veio para o município por ato do executivo? Promessas de campanha foram milhares, fulano é meu amigo, e etc. e tal. Esse cenário que você apresenta para Rio Bonito, me permita mudar o número para 30 anos, em se tratando desses dois que estão aí, que é 26 anos na verdade, né? Só majorar um pouquinho esse número, porque essa ferida ela tem infectado há mais tempo, pelo menos 30 anos. Mas essa concepção, essa leitura, olhando para um viés antropológico, Júlio, ela simplesmente é a mesma desde que o Brasil se tornou uma república, né? Em esfera estadual, esfera nacional e tal. Nós contamos com essas repetições e por isso que nós temos essas interfaces, uhum, né? Essas interfaces de momentos. Começa com a república na proclamação lá com os militares, inclusive, o Marechal Deodoro da Fonseca, né, Floriano Peixoto, etc. Depois de ser colocado na mão dos grandes produtores de terra, ali, fazendeiros, a República do Café com Leite. Depois você migra ali para a Era Vargas, ali numa ideia, numa lógica de modernização do país, que culmina com o Juscelino Kubitschek, etc. Nesse crescimento, alguém resolve dar uma travada porque achou que as coisas estavam indo muito depressa, e aí você implanta um regime militar para poder dar uma segurada no desenvolvimento do país naquele momento, para você não interferir no status quo, porque as coisas estavam correndo muito, né? A velocidade era muito grande, e agora a classe política ela passa por um outro momento muito difícil, onde ela tenta outra vez intervir, e aí vamos lá. Meu amigo André Maia, que está falando da questão dos intervencionistas, né? Desculpa, mas todos esses movimentos que se criam, que eu fico preocupado, porque me parecem uma afronta ao Estado Democrático de Direito, não são possíveis por conta de um instrumento que ganha forças em 2008, 2009, né? Que é a tal da mídia social. A internet e a mídia social, isso acaba sendo, esse fator é um fator imponderável que o status quo, na hora de precisar manter as dinastias do pai para filho, do filho para neto, do neto para bisneto, a mídia social ela vem com os aplicativos, com as plataformas de WhatsApp, Facebook, etc. e tal. Por mais que tenha muita porcaria nesses espaços, mas ela também é utilizada e o status quo hoje, seja em nível
nacional, até internacional, né, estadual e, sobretudo, municipal, passa por um momento de interrogação, etc. e tal. Nós ainda não conseguimos materializar a mudança que queremos em voto, mas esse momento vai chegar e, para isso acontecer, a gente precisa seguir construindo esse grande castelo que a gente vai formando com essas pedrinhas. Eu queria muito que o rei voltasse para ser instalado a monarquia. Facilitaria muito o processo. Nadelson, eu penso que talvez nós venhamos a chegar num momento de lucidez social no futuro, logicamente, que essa possibilidade seja até pensada de maneira, não olhada com um olhar de folclore, mas um olhar de realmente... O Brasil, no momento, Gilmar Mendes estaria demitido, exonerado, o presidente do tempo estaria demitido, exonerado, o Congresso ia ter que selecionar um gabinete de prisão, está tudo em ordem. Está faltando alguém que fala assim, eu sou a Constituição, você está com a Constituição, está fora. Que ninguém quer ter a coragem de tomar posição e fazer. E quem pode fazer, que tem habilitado para fazer o que é o presidente, o cara já entra vendido para o sistema. Então, tipo, não fecha. O sistema precisa colocar alguém lá que tenha continuidade, que seja legitimado e que trate situações de Estado separadas das questões de governo. Ponto. Você separando o Estado do governo, o governo faz o trabalho político. Aí o plano de poder, desse plano de poder, vira plano de governo. Você produziu, você tem. Você não produziu, toma na cabeça. Acabou. Simples. Mas o brasileiro tem... A cultura brasileira colocou na cabeça que monarquia é gastar dinheiro em vão, é jogar dinheiro fora, é que a monarquia é coisa ultrapassada, está errado, que o rei não pode ter ninguém melhor que o outro dentro do país, aí vai. Fruto dos 100 anos de proibição da palavra monarquia, de estudos na Suécia. Aí você olha lá a Suécia, a Dinamarca, a Inglaterra, você vê os Países Baixos, né? Você vê que, pô, a Noruega hoje é o país mais rico do mundo hoje, é a Noruega. Do tamanho do Rio de Janeiro. A Noruega, do tamanho do Rio de Janeiro, cheio de neve, mas tem hoje guardado em dinheiro valores que só para a economia são 3 trilhões em relação à educação, para investir na educação das futuras gerações. A Dinamarca segue o mesmo caminho, com mais de 1 trilhão reservado para a educação das futuras gerações. A Suécia é líder. O Brasil só acumula passivo e despesa. Não dá, cara. Minha gente, foi um prazer estar com vocês aqui nessa oportunidade. Nadelson, obrigado, meu irmão, mais uma vez por essa acolhida. Vamos planejar esse papo de receber aqui os candidatos a deputado. Já vou essa semana já começar a conversar e agendar. Eu só tenho pergunta. O Solange vai fazer parte do pacote? O Solange não é candidata. Não. Eu acho que vai bater pau para o maluco. Inclusive, no meu programa, né, isso aqui como uma coisa em conjunto, eu e você, a gente precisa decidir isso. Mas no meu programa, Flávio Azevedo, por exemplo, Solange não vai participar. E eu vou explicar por quê. Para mim, é um candidato. Já falei no meu programa na rádio e vou repetir aqui. Na faculdade, nós aprendemos que o jornalista é o primeiro juiz da causa. Quando você recebe uma denúncia, você é o primeiro juiz daquela causa. A pessoa, quando traz uma denúncia contra o governo, contra o vizinho, contra uma igreja, uma instituição, contra alguma coisa, um clube, você tem que avaliar e perceber ali se está certo, se está errado, se a pessoa que está fazendo aquela denúncia tem lisura, aquilo realmente procede. O jornalista é o primeiro juiz de qualquer denúncia. E na condição de juiz dessa causa, eu, no meu entendimento, a dona Solange, ela não é candidata. Então, no STJ está transitando em julgado. Exatamente. Na verdade, somos os últimos juízes, que na verdade ela foi julgada. Então, nessa lógica, sendo juiz dessa causa, né, assim como eu acho que ela não é candidata, e não é porque eu acho, não. Eu estou amparado numa série de elementos jurídicos. Não falta documento para legitimar. Exatamente. Essa... Então, assim como a Globo, ela leva para entrevistar quem tem mais de 1% na intenção de voto, nós vamos trazer aqui as pessoas que a gente sabe que podem concorrer de maneira legal, independente da expressão política, mas que poderão concorrer de maneira legal a esse pleito de ser candidato a deputado estadual. Desculpa, todo o respeito à história política da dona Solange, que foi prefeita 3 vezes, etc. e tal, mas hoje
ela não é candidata. Né? E nós não vamos ficar aqui dando... Não, não é bom, é trazê-la numa condição de candidata, nós sabemos que não é. Ela não está na mesa, não está na disputa. Né? Simples assim. Se participar é por conta de escaramuças e tramóias que a gente sabe como é que acontece. Né? Gente, boa noite. Adelso. Gente, boa noite. Desculpa qualquer coisa aí, se algum momento eu ofendi alguém, tudo não, nunca foi isso. Nossa função aqui é informar, comunicar e apresentar visões diferentes, ângulos diferentes dos fatos, para que você, no final da noite ou durante a semana, passe para analisar isso da sua forma e tire suas próprias conclusões. No mais, uma boa noite, um beijo do gordo para Jean Jô Soares. Valeu, minha gente. Um bom feriado a todos aí, um bom fim de semana, abraço grande, sucesso. E na próxima quarta, se Papai do Céu se permitir, se não houver nenhum problema aí nas nossas agendas, na Delson, na vida dele ou na minha e tal, estaremos aqui de volta para mais um papo aqui no nosso Conexão Flávio Azevedo com Nadelson Nogueira Júnior. Valeu, gente. Abraço e tudo de bom. Obrigado, Júlio. Sucesso, meu irmão.